É isso aí, estamos ao vivo com o 489º Isto Não É Podcast, dia 10 de abril de 2024. Seja muito bem-vindo, você que está assistindo agora ao vivo conosco e você que está assistindo depois aí no gravado, já passou o programa, você está em casa, ou está no trabalho, ou está em qualquer lugar assistindo o programa do Isto Não É Podcast. Manda um abraço especial pro pessoal do Spotify. Tá atualizado lá, José, o Spotify? Tá atualizado? Pessoal do Spotify que sempre tá ouvindo a gente, aí algumas pessoas conseguem pegar ao vivo aqui. Um abraço pro pessoal aí que tem gente do mundo inteiro lá acompanhando nosso programa, Bruno. Seja bem-vindo. É nóis, boa noite. Tá de boa? Tô de boa. E é se a Mazina Ramalho está ansiosa pra gente começar, imagine a gente. Então é isso aí, como é o nome? Mazina Ramalho. Mazina, um abraço pra Mazina. Já deve estar ofendendo a gente. Vamos falar pra... Mandar um abraço pro Rafael, não tá aqui hoje. Melhoras lá pra esposa dele. Gustavo tá aqui com a gente. Nosso querido Josiel Cândido tá aqui também. A Cida, o Juan tá aqui também. Um abraço pra Sara, todo mundo que acompanha a gente. Fala pra vocês hoje aí, então, do Origem Studios. Ah, lá fora. Fala pra você do Origem Studios. Você que tá procurando espaço pra fazer seu podcast, pra você fazer sua videoaula, tá com aquela ideia, quer tirar do papel, o melhor espaço pra você achar isso é aqui no Origem Studios. Então, entre em contato com a gente através do WhatsApp 11977647222, 11977647222, ou então através do Instagram, @OrigemStudios, tá? Deve estar na nossa descrição aqui o nosso espaço aqui onde a gente faz, como tá nossos colaboradores, tá nossas redes sociais, tem muita coisa legal aí, pode olhar na nossa descrição, tá bom? Bruno, vou pedir pra você apresentar então os nossos convidados de hoje que já estão à nossa frente aí, esperando a hora de falar, a hora de começar o papo, por favor. É isso aí, seja bem-vindo, Jefferson e Heron. Sejam muito bem-vindos ao Isso Não É Podcast. Gratidão, obrigado. Pela oportunidade. Seja bem-vindo, Jefferson, Heron. Espero que o papo hoje seja agradável, que consiga a gente tirar dúvidas, que vocês consigam expor também algumas coisas relacionadas ao culto que vocês vêm trazer aqui hoje algumas informações. Não é a primeira pessoa que vai falar de Kimbanda Congo aqui, né? Mas eu sempre observo que tem pontos de vistas que acabam sendo sempre um pouco diferentes, talvez de uma casa para outra, de um sacerdote, de um tata para outro, né? Então hoje eu quero buscar isso com vocês, tentar buscar também entender um pouco desse ponto de vista, ver o quanto que ele pode ser diferente, o quanto vocês observam hoje em dia o cenário da Kimbanda, seja ela Congo, seja ela de uma maneira geral, e eu agradeço a presença de vocês aqui desde já. Mandar a pergunta e quem se sentir mais à vontade para responder pode começar respondendo, tá? Queria justamente que vocês analisassem, fizessem para nós aqui uma... destrinchassem um pouco como vocês estão observando o cenário da Kimbanda hoje no Brasil. Isso já... Então, hoje o negócio toma uma proporção assim... muito, muito, muito grande, né? Assim, uns 25 anos atrás... não era tão assim, né? Hoje, o negócio cresceu muito e é muito importante pra gente, né? Uhum. Pros quimbandeiros e tal. Independentemente de vertente, o que importa é a divulgação, né? De Exu, Pombogira, né? É isso. Uma coisa que veio pra trazer a quimbanda da marginalidade pra uma coisa mais... para todos, né? Uma coisa mais para todos. Você assim não vê como um problema, então, a dissemissão ali da Kimbanda em si? Eu acho assim que a pessoa, as pessoas, elas têm que ter um discernimento. Uhum. Eu acho que tem coisas que você deve pegar para você e tem coisas que você acha que não é bom, você deve descartar, né? Fazer um descarte daquilo. Que nem tudo é bom, né? Mas o importante é tá lá, né? É tá lá. É, porque eu acho que o Felipe quis dizer assim, tem muitas pessoas que com 6 meses ali de iniciação, algo do tipo ali, tá se tornando tata hoje em dia, né? Aí ela já não parte parte legal. Então, essas são as coisas ruins, né? Essas são as coisas ruins. Mas também, que nem assim, na minha tradição... A gente, quando a pessoa se inicia, ela já se torna um enganga, um tata. Uhum. É claro que a pessoa ela vai ter que aprender, é claro que a pessoa vai ter que aprender de folhas, aprender de toda aquela ritualística, daquela fundamentação. Então,
dentro da minha tradição, muitos que vieram já vieram de outras casas, né? Então você não tem como chegar para pessoas e falar assim, ó, eu não posso, você não pode, você vai ficar 5 anos, 3 anos, não. A pessoa vai fazer as ritualísticas junto a mim, entende? Eu vou lá dar suporte para a pessoa, vou fazer toda a parte que a pessoa precisa para que a pessoa tenha um bom desempenho nas suas práticas. Entendeu? Entendi. Legal. E a tua visão, Heron? Aqui em Banda, eu acredito que ela teve um crescimento muito grande com a internet. E também, no passado, tinha-se muito preconceito, tinha muitas pessoas que não poderiam nem expor o seu culto, né? Sim. Então, eu acredito que as coisas foram melhorando com o passar dos anos. E eu até vi que nessa pandemia tem se aumentado muito aqui em Banda, né? A internet, é claro, ela traz coisas boas e ruins. Então, eu sempre falo para as pessoas, às vezes vem procurar. Bruxo, queria saber, né? Você que é o Enganga também. Eu falo, olha, sempre olha a história daquela pessoa, a trajetória e a conduta quando você vai entrar numa casa espiritual. Sim. E eu acredito que a Kimbanda, ela tá vencendo hoje muitas barreiras, muitas coisas ali que começaram a melhorar, né? Que você vê antigamente, né? Eu, embora tô na espiritualidade, assim, no meu total, uns 10 anos, né? Sim, bastante tempo, gente. Já. Desde o início, que depois eu comecei na Umbanda, depois fui pra Kimbanda. Depois fui para Kimbanda Kong, então tive algumas passagens. E 10 anos atrás já não era desse jeito como é hoje. Então agora, se você coloca na internet lá no Facebook, você vai ver diversas páginas, diversas coisas que não tinham. Mas isso não é ruim, né? Tá. Não vejo como uma coisa ruim. O importante é cada um com as suas práticas, as coisas tendo uma boa fundamentação e funcionando, né, realmente. Oh, você falou uma coisa interessante. A internet também, essa exposição toda também ajuda a quebrar alguns mitos. Pra vocês dois, sim. Qual foi um dos maiores mitos aí que foram quebrados com a... Principalmente, vamos ser bem sérios aqui, sem a gente se achar, com a nossa participação aqui, o Isso Não É Podcast. Porque a gente foi um dos primeiros programas a muitos quimbandeiros sentarem aqui, tá ligado, mano? Pra dar oportunidade pra muitas pessoas, mano. Qual foi? E foram desmistificando muita coisa. Tipo, que nem quando o pessoal sempre falava, faz maldade com criança, faz não sei o que, mano. Uns absurdos assim, tá ligado? Não sei se vocês já ouviram isso. Exatamente, ele ia falar louco, justamente tá isso. Não desmerecendo, logicamente o Bruno falou uma coisa, mas deixando claro. Lógico que já tinha outros quimandeiros em outros canais e tal. Mas assim, eu acho que de uma maneira mais popular. É, pô. Né? De uma maneira mais popular, como ele tá falando, de um alcance talvez maior, né? nesse ponto. Levar a Kimbanda pra outras pessoas que não conheciam. Aqui no canal mesmo, muitos dos nossos seguidores, né? Não, e não sabiam. Muita gente, mano. Tipo assim. Não, quem conhecia o Copini, mano? Tipo assim, levava o Copini, pô. Tipo, não, mano, o pessoal do culto, não levava o cara. E o cara tem um papo da hora, tá ligado, mano? Às vezes por algum preconceito ou algo do tipo ali, tá ligado? O Copini é um dos casos, né? Ele é um dos. Que ele até menciona, é o maior escritor de Kimbanda do mundo. Quanta informação, tá ligado? Uma pessoa dessa tem, mano. E vocês não, aqui. Não tinha sido levado ainda. Não só ele, mas imagina, tantos sacerdotes por aí que tem histórias que são sensacionais, que podem fazer, como o Bruno disse, desmistificar ali o culto e fazer as pessoas olharem pro culto de vocês, pra fé de vocês, de uma maneira diferente da que olhavam antigamente. Porque antigamente, eu digo modo. Quando a pessoa, a partir da hora que a pessoa conhece, né? Porque atualmente ainda existe muita. Muito preconceito mesmo. E, cara, eu tava pensando nisso ontem e hoje um pouquinho também. Que a partir da hora que a gente começou a fazer o programa e as pessoas começaram a vir, acabou se tornando natural pra gente a gente quebrar, não vou dizer preconceitos, porque a partir da hora que você tem preconceito, dificilmente até você traz. Mas assim, mas quebrar algumas ideias que a gente tinha. E hoje eu consigo falar tranquilamente com você sobre Exu, Pombagira, sobre o culto de Kimbanda. Eu consigo estar aqui na mesa e saber que isso aqui, por exemplo, já foi regado a sangue, provavelmente muitas vezes, e não estar aqui abismado com isso. O que outra pessoa provavelmente talvez estaria. Sim, você entende? Sim, verdade. Mas pra gente se tornou natural, porque foi aos poucos, foram pílulas, foram doses semanais, aos poucos acontecendo. Só que pra você chegar pra uma pessoa hoje e tentar mostrar pra ela e conversar e desmistificar só no papo, ainda é difícil. É difícil você quebrar o que a sociedade impõe. É. A cosmovisão que a pessoa tem, né? É. As pessoas têm uma cosmovisão. Então ela coloca aquilo e ela não vai... Você pode falar pra ela, não, mas isso não é necessariamente desse jeito.
Mas a pessoa, ela vai falar, não, eu aprendi assim, não gosto e pronto, acabou. E você não consegue mudar. E tudo bem. É. Mas tem muitas pessoas que já vão se identificar. E a Kimbanda, ela tem um grande chamado, né? Como qualquer outro culto tem. A Candomblé, a Jurema. Cada um tem o seu chamado, né? A pessoa bate o olho assim, não, eu tenho um chamado. Eu acho que eu quero fazer parte dessa egrégora e tal. É, eu penso mais ou menos assim. Legal. Então, se vocês quiserem... É que eu fiz uma pergunta e a gente foi emendando uma na outra. Desculpa. Mas se a gente quiser voltar lá atrás. E claro. Pra gente continuar também no papo do começo da live. Pra vocês, qual foi o maior mito quebrado aí da Kimbanda? É justamente esse negócio de falar que a gente matava criancinha. Era uma das coisas assim que a gente só fazia maldade. Que, né? E não é bem assim, né? Kimbanda não faz nada disso. Né? De matar a criancinha. E quando eu ouvia, o pessoal falava, não vai pra Kimbanda, que é um caminho sem volta. Mas você vai tendo entendimento que caminho sem volta é porque tem um conhecimento que você tem, você nunca mais vai largar esse conhecimento. Você se achou ali. E tinha aquele mito, não, Kimbanda é errado, Kimbanda é errado, Kimbanda é isso. Então eu já tinha aquela... Eu já tive aquele preconceito no passado até eu conhecer, mas eu queria conhecer a Kimbanda. Então isso foi muito importante. É, que é o que eu acredito que a maioria das pessoas tem, né? Esse medo, esse mito aí. E a internet ajuda a disseminar tudo isso. A curiosidade isso, né? É sadia nesse ponto. O Heron falou que passou pela Umbanda, né? E você tava ali na Umbanda, você ficou quanto tempo na Umbanda? Fiquei mais ou menos uns cinco anos, né? E dali você já foi direto pra Kimbanda? Sim. O que despertou ali no Heron, ali que era da Umbanda, despertou pra você começar a estudar sobre a Kimbanda? Primeiramente, agradecendo a minha mãe, a dona Adriana Furquim, lá da casa do seu João das Minas, né? Casa de Caridade, onde eu comecei tudo lá. E eu falo que foi muito importantíssimo, né? Quando eu conheci minha esposa, conheci a casa de Umbanda. Foi lá que abriu todas as portas para eu estar aqui até hoje. Então, provavelmente não estaria aqui, né? Foi uma fase necessária na sua vida. Só que eu gostava mais de Exu e Pombogira, porque... Não que eu não gostava, adorava todas as entidades. Mas eu tinha aquele apreço mais por Exu e Pombogira. Foi aí que eu comecei a ver uns pontos de Kimbanda. Na época, comecei a procurar Kimbanda. E aí, eu, através daqueles preconceitos também que a gente tinha... Foram vencendo e as coisas deram certo aí. Mas tem uma história meio longa. A gente vai chegar na outra história. Mas antes de chegar na história, eu vou avisar o pessoal de casa já que vai ter um sorteio. É verdade. Vai ter sorteio hoje, é. Então eu vou avisar vocês. Galera, já vi muita gente aqui no chat já passando, elogiando aqui o Heron, elogiando o Jefferson, também tá aqui conosco. Aqui, ó. Não dá pra pronunciar o nome. A Terzlilo. Boa noite, cheguei agora, sempre quis ver o Heron participando desse podcast, melhor de todos, Tata Jefferson, Lara Rodrigues. Então é o seguinte, galera, a gente vai estar sorteando hoje, aí foi disponibilizado tanto pelo Jefferson como pelo Heron, um jogo de Vit Tingombo, é isso? Isso. Falei certo? Isso. Vit Tingombo, que é um oráculo de ossos, né? Então vai ser um jogo pelo Tata Inguindê. Isso. Inguindê, é isso, até anotar aqui, pô. Agora eu tinha anotado só no chat... Tata Inguindê aqui. E também com o bruxo Heron de Lúcifer. É o Tata mesmo Kuvula. Tata o quê? Tata Kuvula. Tata Kuvula. Com K, né? Isso. Kuvula. Então vai ter um jogo de Vit Tingombo com o Tata Inguindê e um jogo de Vit Tingombo com o Tata Kuvula, que é um oráculo de ossos, tá, gente? A gente vai estar fazendo esse sorteio hoje pra vocês. Vocês, quem sabe como funciona, já deve estar fazendo já o Pix. Quem não sabe, eu vou explicar agora. Pra você participar desse sorteio e ter chance de ganhar ele, você faz um Pix pra chave 11977647222. 11977647222. O beneficiário é Felipe, tá? E você vai estar participando do sorteio. Basta só fazer o Pix, você já vai estar participando do sorteio. O Pix a partir de 20 reais, tá bom, gente? A partir de 20 reais você vai estar participando desse sorteio. Vão ser dois ganhadores. Então são dois prêmios que vão ser hoje sorteados aí, tá? E eu quero já perguntar de cara pro Jefferson, pro Heron, que vocês façam uma dupla e consigo conversar, falar um pouquinho cada um. Como é o jogo de Vit Tingombo de vocês e o que ele mostra pra pessoa, o que ele consegue reproduzir pra quem tá ali, quem vai estar ali
se consultando com vocês. Consulente aí, né? Consulente. O jogo, ele abrange toda a vida da pessoa, entende? Ele fala da ancestralidade da pessoa, através de DNA. Ou seja, para nossa tradição, a gente não tem o Exu, uma coisa externa. É tão somente uma coisa interna que está contida no nosso DNA. Uma expansão de energia de dentro para fora. E isso está conectado em todos... Por todos, por Zambiapongo. Zambiapongo seria como Deus, Deus Supremo. Entende? Então nós todos estamos conectados com isso, com esse Deus. Então com isso a gente consegue detectar toda aquela problemática que a pessoa está passando, seja espiritual ou material. Que às vezes a gente também endereça para, ó, você deve procurar um médico. Sim. E tal, né? É mais ou menos assim. Então, espiritual e material, a pessoa consegue ver, ela consegue... Então, sabe, aí a maioria das perguntas ele responde todas. Todas. Responde a todas as perguntas. Todas as perguntas. É um oráculo completo. Não tem hora. Enquanto a pessoa tiver dúvida, ela vai ter que... Ela vai estar com vocês ali. Exatamente. Já vai sanar todas as dúvidas. Trabalha do mesmo jeito, Aaron? Sim. Mesmo jeito? Meu oráculo, ele tem a duração de até 1h30, mas eu não me apego também à hora. Às vezes acaba passando, fica duas horas, média, é normal. Né? A não ser que a agenda esteja muito apertada, mas eu trabalho basicamente da mesma maneira, né? Uhum. O Tchitchingomo fala muito de ancestralidade, né? Então a gente entende que as nossas raízes são mais importantes. Às vezes a pessoa tem um problema com o ancestral e o Tchitchingomo, ele apresenta isso, entre diversas coisas aí. Entendi. Pra passar o Instagram deles, pra quem quiser conhecer também, gente, o do Jefferson, você entra no Instagram, põe NZO. Você vai ver o primeiro ali como Jefferson, você já clica lá. Que é NZOW, né? NZOW. Põe NZOW lá, você já vai clicar lá e vai achar o Instagram do Jefferson. O do Heron. Né? E o telefone dele também, 1197. Pode passar, né? 119-7065-3839. 119-7065-3839. Esse é do Jefferson. E você que quiser achar o Heron, arroba bruxo.heron.d.lucifer. Tá bom? Você acha ele no Instagram assim. E o telefone é o 95665-7766. Calma aí. 119-5665. Calma, entendi nada. 119-5665-7766. Pronto. Tá? Esse é o do Bruxeron. Então, galera, pra você participar do sorteio, repetindo aí pra vocês, Pix a partir de R$20 na chave 11977647222. 11977647222. Tá na tela aí pra você que tá assistindo, tá no comentário fixado, tem na descrição também o nosso Pix. E você, fazendo esse Pix de 20, a partir de R$20, lembrando que quanto mais você fizer, mais chances você tem de ganhar, você vai concorrer a dois oráculos de Tchitchingomo, tá bom? Onde vai responder aí, vai abranger toda a sua vida, vai falar sobre seu lado espiritual, sobre seu lado material, sobre sua saúde, ele responde a todas as suas perguntas, tá bom? Então, bora participar. Pessoal do Ninho da Serpente tá em peso aí, Felipão, tá mandando um abraço aí pro Jefferson e pro Heron. Gratidão, pessoal. Então, ó, vou falar pra vocês falarem com eles aí. Se quiser mandar um recado aí, fica à vontade, mano. Fala com eles aí, já fala pro pessoal também participar aqui do sorteio, pô. Vocês aí do. Estão aí. Vocês que pode falar. Vocês são íntimos. Eu não gosto do Felipe, não. Não gosto, não. Participe aí, pessoal. Vamos ajudar aí. Participa aí, vamos aí. Pode mandar um abraço também pra quem vocês quiserem mandar um abraço também. É que tem muita gente aqui do início, o Cleiton, mano, tem uma parte de gente aqui. Rio de Janeiro, Curitiba também. É, de Curitiba, o pessoal tava falando até de Curitiba aqui, mano. O templo de quem manda Exu e Beuzebu e Tranca-Rua aqui. Tá, também quem falou que é de Curitiba. Curitiba, isso. Tem. Iniciado lá da nossa casa. Esses são os iniciados da casa de vocês pelo Brasil todo, então? Tem iniciados pelo Brasil todo. Tá, vamos lá. Jefferson, qual a diferença de Ngang e Tata? O Arthur fez a pergunta aqui. Arthur Silva. É, Arthur, que é nosso membro do canal. Então, é que Tata, na realidade, quer dizer pai. A verdade é essa, pai. Uhum, Tata quer dizer pai. Nganga seria curandeiro, né? Muitos fomos de bruxo, feiticeiro. Mas, na realidade, seria um curandeiro, né? O curandeiro seria, então, Nganga. Nganga. Que também poderia chamar ele de Kimbanda. Exatamente. Entendeu? Kimbanda. Entendi. Kimbanda é aquele que cura.
Entendi. Umbanda cura. Quimbanda, aquele que cura, aquele que faz a cura. Ô Jefferson, há quanto tempo você tá nessa caminhada? 30 anos. Na Quimbanda? Não, eu venho do Candomblé de Angola. Tá. E minha mãe, ela praticava Quimbanda, né? Aí eu fui iniciado também no culto de Quimbanda. É que antigamente não existia... Você iniciado quando em Quimbanda, assim, pra entender? Ah, eu me iniciei, eu acho que eu tinha uns 18 anos. Na Quimbanda? 17 pra 18 anos. Na Quimbanda, na Quimbanda. Né? Então já faz um tempinho. Tá, faz um tempinho já. Não vai revelar a idade. Eu tenho 48 anos. 48? Você foi com 18, 30? É. Tá, você tem 30 de Quimbanda? Não, eu tenho 30 de 18, você foi iniciado onde? Eu fui iniciado com 16 anos de idade, em Candomblé de Angola. Tá, 32 anos. Entendeu? Então aí lá já praticava Quimbanda, mas não tinha esses nomes, não tinha nomes. É Quimbanda, era Quimbanda e acabou. Mas como é que vocês faziam para praticar Quimbanda dentro do culto do Candomblé? Então, na realidade, o nome Quimbanda sempre existiu dentro do culto de Candomblé. Sempre existiu. Mas não no Yorubá. Não. No Oqueto, não, como não. É que era? O nome de Candomblé já quer dizer candando, vem dos angolas. É que daí, com a junção, todos os cultos afro-brasileiros têm essa coisa de candomblé. Então, tem o candomblé de Jeje, candomblé Efon, candomblé Queto, né, que é os Yorubás, e o candomblé de Angola, que é o candomblé Banto, né? Então, o nome Quimbanda já é uma titularidade. Então, várias titularidades que se usavam na época, há muitos anos atrás, se perdeu. Então, eram Quimbanda, o Ndoki, Mologi, o Nengua, né? E com a junção do povo Yorubá com os bantos foram perdendo a sua identidade, vamos dizer assim. Então tem o Baba Lorixá, né? O Baba Aorixá, né? O pai que cuida do segredo, né? E aí colocar Tata Ria Inquice, aquele que cultua Inquice, aquele que agrada o Inquice, entende? Então se deu isso. Aí que acontece, foi tirado isso. Então, hoje alguns angoleiros, algumas pessoas que gostam do bantuísmo, está resgatando novamente essas particularidades do culto, né? De você falar, por exemplo, tava lá um Ogum dançando, né? Um encosse dançando. O cara, ô Gunhê! Então as pessoas já estão começando, não é o Gunhê, o Gun é uma coisa, Encosse é outra. Então já começar a fazer isso. E os Angola, eles são muito ligados a um culto necromântico. O culto do Angola é muito ligado ao culto necromântico. Mas por conta dessa junção, no Brasil se deu como divindades. E na realidade, Inquice é tudo aquilo que o homem pode plasmar com energia, ou seja, com o poder do seu intento. Entendeu? Por exemplo. Então, por exemplo, aqui é um Inquice. Aqui é um Inquice. Isso é um Inquice. Isso é um Inquice. Isso funciona. Vamos lá, o Inquice, ele funciona dentro do seu culto. Ele funciona dentro do culto. Ele funciona como o quê? Com a finalidade. Ele, é um fetiche. Ele é a representação? Esse é um fetiche de proteção da casa. Tá. Ele faz um papel de proteção. Ele está atrelado a Inquice. Filma aí, entende? Ele está atrelado a Inquice. O nome dele chama Inconde. Né? Ele está atrelado a Inquice, é uma família. Dentro do Angola existe família chamada Ramba. Então, você é iniciado, tem famílias daquelas, famílias de caçadores, enfim, sim. Tem famílias. Né? Então, essa aqui é a família dos guerreiros, aqueles que protegem a sua Enzó, a casa. Protege a sua Enzó contra negatividade, contra ataques em geral. Energias nefastas, pessoas que estão com ideias ruins quando vão visitar seu templo, sua casa, enfim. Entende? Então eles fazem o papel de proteger a sua casa. Eles são meio que um para-raio ali, vamos dizer assim.
Pode ser de... Ele porque ele, a pessoa vai com a intenção ruim ali... Na realidade, ele não é um para-raio, ele ataca mesmo. Ah, ele ataca, então ele... ataca mesmo, ele foi feito justamente pra atacar. Porém, existe vários tipos de bonecos... Pode dar mais um. Né? Que se faz com prego. Caraca. Porque o prego tem intenção certa. Sim. Você quer... dá sentido a algo que você quer. Uhum. Então você faz esses pregos mergulhado em um unguento, né? Em um banho, numa maianga, que a gente fala. Só vocês que... Exatamente, a gente prepara, preparada e tal, com minérios, com até vegetais e com até animais, né? Uhum. E aí você pega isso e você vai... fazendo seus pedidos e fazendo e colocando no boneco. Cada prego tem um pedido específico. Uhum. Você vai fazendo isso. Mas existe vários, né? Existe kinikini, que quer dizer aquele que prende a sombra. Prego também, né? Exatamente. Dá pra ver os pregos aqui. Mas esse aqui já vem pronto, esse já vem pronto da África. Ah, ele já vem pronto. A gente só coloca mais cargas, coloca mais outras coisas. Mas a gente mas a gente também confecciona esses bonecos, né? Motumbola, kinikini, que são tudo parecidos, só que com cada um com uma de tem uma objetivo, função, né? Exatamente, uma função diferenciada para que ajude, auxilie aquele sacerdote na sua enzó e com os seus, né? E você falou que esse é de ele vai atacar, mas ele é de defesa, ele só reage se for atacado. Ele ataca só os feiticeiros, só pessoa que vai com maldade dentro da sua casa. Já vai nessa casa, entendeu? Tem algum aqui que você trouxe hoje que ele é de ataque? Algum objeto que é de ataque? Hoje não trouxe nada. A gente tem Indoque. Mas existe? Existe vários você instrumentos. Você pode falar de algum? Não, claro. Existe vários, que nem aqui a gente tem uma ibinga. Uhum. Né? Ibinga. É feito numa empaca. Empaca é chifre, quer dizer chifre. Uhum. Né? Esse chifre, ele é colocado cargas dentro dele e ele amplifica a sua força de vontade. Ou seja, ele dá força para sua indaca. Indaca língua. Sim. Né? É igual a focheta biorixá dos iorubás. Você vai lá. Ele, né? Entendeu? Que você sopra. Então a gente tem esse aqui é usado para tudo, né? Usado para oracular, usado para fazer pedidos de bendição, também pode ser de maldição, mas a gente tem também, como se fosse dos iorubás, o Oloborum, né? Que aí vem com uns de assoprar, né? Que você não encosta na língua, porque pode quebrar os dentes. Ah, é, tem algumas coisas fortes assim. Com espeto, com bambu, com várias coisas que você encosta na língua e fura a sua língua para que o seu DNA e o poder da sua palavra para os iorubás, o fó, para nós indaca, né? Indaca de quinhoca, língua de serpente, né? Para que vá atrás daquele objetivo que aquele sacerdote ou aquela sacerdotisa queira. A minha dúvida em relação é a seguinte: vamos supor que você esteja andando com um desse e acontece alguma coisa e você tem que fazer aquele pedido na hora. Você pode fazer em qualquer lugar? Em qualquer lugar. Fala no cantinho lugar. Ali. Em qualquer lugar. Ixi. Inclusive, a gente tem medicinas que você não precisa mais isso aqui. A gente coloca no corpo através de cortes, através de incisões, né? A gente coloca justamente para isso. Existem medicinas que você coloca uma espécie de uma massinha ou uma como se fosse um dente artificial mesmo. E ali você tira ele e você já fala o que você quer. Você já endereça a pessoa, o seu intento, o poder do seu intento. É portátil. Exatamente. E amplifica o poder ali na hora. E amplifica seu poder, o poder da sua vontade. É um amplificador da sua força, entendeu? Na frente dele aqui tem um... parece uma trouxinha, alguma coisa. Isso aqui chama cambiar. Né? Cambiar. E esse cambiar, ele também serve para prender algo que você queira. Só pode deixar, põe aqui, pode por aqui, ó. Pode por aqui que ele vai pegar o. Dá licença.
algo que você queira prender na sua vida. Seja prender um amor, seja prender dinheiro, prosperidade, qualquer coisa que você queira prender pra ti, trazer pra você, o cambiar faz isso. Ah, e aí você faz. Como é que é a utilização desse cambiar? Então, ele pode ser utilizado na carteira, pode ser colocado nos guiames. Guiames são fio de contas, né, que a gente usa, né? São os fios de conta. Então pode ser colocado nos fios de conta, pode ser colocado atrás da porta, entende? Por exemplo, digamos assim que a pessoa tem um estabelecimento, né? Então ela precisa de um guardião ou alguma coisa que puxe clientela para aquela... aquela loja e tal. E aí você vai fazer um cambiar. Esse é recomendado para então para colocar para a pessoa que quer. Tem várias medicinas, até com chifres também, que a gente coloca atrás da porta. Porque dentro da nossa tradição a gente não dá assentamento para quem não é iniciado. Agora falando assim, eu já vi muito lugar que às vezes eu entrei assim, tinha um objeto atrás da porta, algo tipo, e eu nunca tinha reparado. Então os urubás também fazem muito, entendeu? Ah. Eles têm o agadagodô, né? Então, o agadagodô é uma magia do cadeado que a gente também tem, entende? Que são os bonecos que a gente prende com cadeados. Então, você vai prender alguma coisa, alguma intenção aqui, naquilo. Enfim, é uma infinidade, é um mundo muito vasto de feitiços, né? A gente chama de bilongos, né? E daqui você falou que dá pra colocar a intenção do quê mesmo? Até de amorosa também? Amorosa, exatamente. Como a gente chama de... Quimbiá? Cambiar. Como seria da amorosa? Você também coloca a sua intenção ali? Então você vai pegar particularidades daquela pessoa, entendeu? Alguma roupa, alguma coisa nesse sentido. E aí você vai fazer as ritualísticas ali naquele cambiar. Nesse cambiar. Entende? Aí você anda com ele. E aí a pessoa vai andar e dependendo do que a pessoa for fazer, ele vai soltar um cheiro. Por exemplo, se você tem um cambiá para proteção, digamos que o cara trabalha com um serviço de segurança, alguma coisa assim, esse cambiá ele vai soltar um cheiro, vai soltar um odor que vai falar para ele assim, ó, saia daqui que aqui vai ter uma confusão. Ah, ele avisa. É meio que uma ativação ali. Exatamente. Caralho. Ele faz esse processo de proteção. E como é que funciona a confecção, o rezo, tudo em cima de um artefato desse? A pessoa ela tem que ser, vamos lá, para a pessoa ter um cambiar. Você falou sobre a proteção. Tem muita... como exemplo, vai, eu quero vai, Bruno. Amor. Bruno, ele quer conquistar uma pessoa. Primeiramente, a gente vai fazer o jogo. Tá. A gente vai fazer o jogo, vai ver... E detectar se realmente aquela pessoa está no seu destino. Se não adianta, se não tem. Se não tiver caminho. Não, e mesmo se tiver no destino, por conta de algumas questões, né? Tanto da pessoa como da mulher, não vai dar certo. Entende? Porque a pessoa tem que ter uma direção. Então o jogo vai dar uma direção. Então digamos que deu ok. Então vamos fazer. Então aí vai fazer, pegar a roupa, pegar algumas coisas e tal, que tem essa aqui já entra em processo de ritualística, que não pode ser exposto e tal, mas aí vai colocando tudo e enrola e é feito o santo ofício, né? O sacrifício de algum animal que possa ser pedido, né? Com certeza vai ser pedido e vai fazer uma pactuação. Porque isso é um inquice, então você pactua com o inquice. Quando você fala isso é um inquice, pactua com o inquice, a gente pode colocar uma consciência no inquice ou não? Claro. Você é um deus em concepção. Certo. Se você é um deus, você tem o poder, você consegue colocar inquice dentro dessa garrafa. É um fetiche. Tem essa água aqui. Eu rezo essa água aqui e dou para uma pessoa beber. Eu posso fazer com que essa pessoa faça o que eu queira. Vamos supor mais ou menos assim. Porque o poder está com o feiticeiro. Inquice. Entendeu? Esse daqui é pro amor, ó. Esse aí? Amor é maior. Ele é bem maiorzão. Deixa eu só tirar uma dúvida aí. Cambiar também? Cambiar também. Só tirar uma dúvida aqui. Como é que nós já voltamos nesse aí já?
Então, esse inquice pra você, ele tem uma consciência. Então, existe uma consciência dele. Mas existe uma consciência própria dele, uma consciência que você cria. Não, você cria. E coloca. Você cria. Então, você o inquice é como se fosse o rezo, o feitiço. Exatamente. Lembrando, no Brasil, Candomblé de Angola, inquice se transformou tão somente em divindade. É isso que ele que a pessoa toma possessão dela. Entendeu? Que a pessoa entra em transe com essa incorporação. Energia, incorporação tá, com essa energia. Deixa eu entender. O inquice na Kimbanda Congo, a tua Kimbanda, ele funciona como o quê? Ele é um feitiço? É um feitiço. Tá. O inquice é um feitiço. E no candomblé, também é isso. É que o candomblé, como falei, ele tem aquela junção, né, do com os yorubás, e transformou o inquice em divindades na totalidade, igual os orixás. Os orixás eram deuses. Já saíram de África deuses. O inquice não. O inquice são forças, são potências da natureza. Algo natural. Mas como é que conseguem transformar o que pode ser considerado ali um feitiço em uma divindade? Por conta de um morto. Você segue um morto. São rambas, tá. Como famílias. Um morto, um familiar meu seguia lá a família de Mutá. Mutá é os caçadores. Mutá Calambô. Então eu vou ser iniciado em Mutá Calambô. Então o sacerdote, ele vai pegar pedras, folhas, tudo da natureza daquele inquice, vai fazer com que aquele inquice se torne vivo dentro da pessoa. Ou seja, ele se torna um divino. Por que ele se torna um divino? Porque você vai fazer pedidos pra ele, você vai encantar ele, ele vai se transformar no seu Deus. É você com o seu intento que dá vida a ele. Você vai alimentar ele ali, né? Poder manifestado. Porque se fosse assim, que se vinha e fazia outro inquice. Não, quem faz inquice é o homem. Entende? Só que aí, é como eu disse, são cosmovisão. Entende? Eu sigo para um lado mais bantuísta. Não que purismo, não existe purismo no Brasil, não existe isso. Tudo que a gente for fazer no Brasil é diáspora. Tudo que se fazer no Brasil é diáspora. Então, só que tem pessoas que gostam mais de uma coisa mais... vou buscar minha raiz, vou buscar e tentar fazer o máximo... Se assemelhar ao máximo do que se faz em Porque 100% não tem como. Não tem como. Não tem por quê. Por conta das nossas leis, por conta da gente, da nossa dicção, não é a mesma coisa. Não mesmo. Né? As comidas, né? O que se dá pra inquice é o que eles comem lá. É a mesma coisa que dá-se pro orixá. É o que eles comem lá. Entende? Então, vamos lá. Ah, você come... Funge seria o acaçá, que eu acho que vocês já ouviram falar, né? Acaçá é um bolinho feito de milho branco. Não. Parece aquelas papinhas de neném, parece uma papinha, sabe? Assim, não, né? Funge, pensei em fungo. Funge. Né? Então, essa papinha é pra... Eles comem, eles fazem essa papinha e comem com todo tipo de cozidos, entende? Então, eles comem com a mão aquilo ali, vai meio... É como se fosse aperitivo, sei lá? Não, é uma comida, é comida mesmo, é comida. É como se fosse o arroz feijão da gente. Eles comem lá, assim... O que é que ele... Vamos dizer assim, antigo. Exatamente. Tem uma dúvida quando você fala de alimentação aí, que você fala de alimentar o inquice. Você alimenta então esse inquice? Eu alimento o inquice. Tá. E o inquice não tem ligação nenhuma com o Exu, certo? Então, Exu é dos Yorubás. A palavra Exu é dos Yorubás. Então a gente tem na nossa visão, a gente tem Pambuinzila ou Pambundila. Sim, perguntar se tem alguma ligação com o Exu ou Pombogira mesmo, é isso que eu ia falar. Não, não tem ligação. Não. Nenhuma. Inquice não. Inquice não. Mas ele é um outro sistema que você também tem alimenta ele. Exatamente. Então, vamos lá. Só que o Exu e Pombogira que a gente tem aqui no Brasil, né? Que a gente pode chamar de Cuyo ou Combuluzila, que são os espíritos da noite,
né? Porque por que a gente fala de noite? Não é porque é uma coisa maligna. Não, porque morreu. Morreu. Fechou. Escuro. Então, espíritos da noite nessa intenção. Acabou. Fechou. Então, você tem lembranças e memórias daquela coisa que está contida no seu DNA. Entendeu? Então, isso é uma expansão energética. Então, digamos lá, eu quero cultuar um morto. Esse morto, ele vai aparecer como, dentro da Quimbanda, como Exu. Certo. Ele vai aparecer dentro da Quimbanda como Exu. E todo Exu é morto. Sim. Toda Pombogira é uma morta. Sim, uma necrolatria. Entendeu? Mas, na nossa tradição, não é uma coisa externa aqui. Uhum. Um espírito que vem e pega você. Não. É uma expansão dentro, porque está contido dentro do seu DNA. Por isso que a gente chama de ancestralidade. Uhum. Ou seja, são facetas do seu eu interior. Entende? E aí, quando a pessoa ela tem esse dom, ela consegue vibrar na energia de outras pessoas e consegue detectar que a pessoa, de alguma forma, tenha uma energia também. Entendi. Entendi. O Heron tava falando do outro. Cambiar. Que você havia cambiar. Perguntado do amor. Esse é. Do amor. Esse é você esse, falou que é pro amor e dinheiro. Esse é maior. Daqui, ele busca amor e dinheiro. As duas funções. Ele serve também. O tamanho tem alguma interferência? Parece ou... André Surak. É só. Ela buscou amor e dinheiro. É esse daí. E esse daqui, ele é maior porque ele tem. É, tem mais coisas aqui. Pode ver? Pode. Inclusive, não, foi não, esqueta não. Inclusive, não vai quebrar, não. Deus, inclusive, foi o Taterão que fez todos esses cambiás, né? Você que produziu. É. Aí, Felipe, você que tá precisando pro amor aí, ó. Eu tô precisando pra vida. Bom, eu tô precisando isso pro amor. Vou falar pra ele. Você começa do zero, né? Vou falar pra ele. Se não tiver, irmão, faz um de pedra. Que aí, se não der certo, tá com cabeça. Esse aqui, ele também é alimentado. Sim, né? Também. E quando você fala alimentado, é derramado nele? Como é que funciona a alimentação de um enquice desse? De um então, cambiar desse, desculpa. Com folhas. Folhas, como a gente fala, da folhas e tal. E com. Menga, né? Ege. A gente precisa dessa isso. Troca pedir, então você tem que. Eu tô precisando. E você consegue até barganhar com isso. É que assim, o que talvez não ficou claro pra mim ainda é se aqui mora um espírito. Tem um espírito. Não que sim, mora de moradia. Disse. Não que mora de moradia dele. Mas eu tô falando assim. Como se fosse alguém, né? É, tipo um assentamento. Não, ele nunca vai mudar essa intenção. Vai passar 10 anos, ele vai continuar. Pra essa propriedade. Pra essa finalidade. Ele transforma esse fetiche, ele é pra isso. Justamente pra prender o amor. Entendi, perdão. Pode falar, Gustavo. Ah, garrafa, só um pouquinho. É igual um cão de guarda. Ele vai ser sempre um cão, ele nunca vai falar, ele vai morrer fazendo aquela mesma finalidade. Então, pra isso. E ele só vai responder até quando a pessoa também tiver a intenção ali. Então, se a gente for usar e transformar isso em algo mais ocidental aqui, mais uma magia mais ocidental, europeia, talvez, a gente pode comparar um pouco com os servidores de magia do caos? Sim. É isso? É mais ou menos isso. Você faz a criação, a alimentação, e ele vai trabalhar para aquela função. Exatamente. Agora ficou a claro. A intenção é... É porque é tudo... Magia não tem bandeira, é tudo a mesma coisa, só muda... Muda de onde vem também. Exatamente. O nome que você vai usar, como você vai fazer. Na magia do caos, você faz um sigilo aqui, você faz todo um trabalho. A gente também tem. Ele é alimentado. Não, sei que tem os sigilos, né? Também. A gente chama de empate pembas, né? Uhum. É, daqui a pouco você fala um pouco sobre empate pembas aí também, tá? Tem mais. Ô, Bruno, só que antes disso, vou antes de a gente mostrar, falar isso, eu quero novamente reforçar o sorteio. Galera, você tá gostando da live de hoje, tá curtindo o papo, tá legal pra caramba mesmo. Tá? A gente tá aqui com o Tata Inguindê, é isso? Isso. Inguindê e também o Tata Kuvula. Sim, certinho. Kuvula, é assim? Porra. Nome fácil de falar, né? O Bruxerão de Lúcifer e o Jefferson estão aqui conosco. E tem um sorteio de um
O Jefferson Tatenguinde vai sortear um Vittingombo, que é um oráculo de ossos, que vai responder sobre toda a sua vida. Eu vou falar um pouquinho daqui a pouco. E o Heron de Lúcifer, Tata Kuvula, também tem, vai sortear também um Vittingombo, oráculo de ossos. Então vão ser dois sorteios, dois ganhadores hoje. E esse oráculo de ossos, esse Vittingombo, ele vai abranger toda a sua vida, tá, gente? Vai falar sobre o seu lado espiritual, sobre o seu lado material. Ele responde a todas as perguntas que você tiver. Então vale muito a pena você participar. E para participar do sorteio, você faz um Pix a partir de R$20 para a chave 11977647222. 11977647222. Tá na tela, tá no comentário fixado, tá na descrição. O beneficiário é Felipe Torres. E você fica participando a partir da hora que você fizer o Pix. Basta fazer o Pix, não precisa mandar comprovante agora. Quem for o ganhador, aí sim eu vou passar o número para vocês enviarem o comprovante e a gente encaminhar vocês para os dois status aqui, para os dois convidados de hoje, tá bom, gente? Então vale muito a pena, não deixe de participar, que eu tenho certeza que você vai gostar, vai adorar, tá bom? Vamos passar um colaborador e a gente volta. Vai lá, Bruno, escolhe aí. Vamos passar o Templo Avinash aí, por favor, ô Gustavo. Tranquilo, enquanto isso o pessoal pode deixar um like, pode compartilhar na live, o pessoal que tá comentando, tá gostando. O pessoal do Ninho da Serpente tá em peso aí, pode comentar. Comenta qual localidade também do país, do mundo que você está assistindo a gente aí. Vamos lá, Gustavo. Bora. Limpeza e descarrego no pentagrama. Recomendado para você que está se sentindo depressivo, pesado, com extremo cansaço, sente que está sendo atacado espiritualmente. Tudo estava indo bem, e de repente você começou a ter perdas financeiras, ficou desempregado ou está quase fechando seu negócio por falta de clientes. Brigas em casa que começam por motivos bobos e se tornam sérias. Você que já fez a limpeza anterior e sentiu que agora a vida está fluindo melhor, continue se limpando todos os meses para se manter bem. Valor do rito coletivo: R$ 180. Para o rito individual, consulte as condições no Telegram. Pagamento por Pix ou cartão, diretamente pelo site do templo: temploavinash.com.br/loja. Templo Avinash, Templo de Dianus, Lilith, Kimbanda e Goetia. Rito Luciferiano Mensal. Há mais de 4 anos ocorre o ritual luciferiano mensal, sempre com muitos resultados positivos. A egrégora é evocada em prol da sua vida financeira. Seu nome ficará firmado por 30 dias, atraindo novas oportunidades, crescimento financeiro e profissional, quitação de dívidas, aquisição de bens e movimentos financeiros. Todos os meses recebemos muitos depoimentos de novos empregos, negócios e dinheiro inesperado. O rito é realizado todos os meses. Consulte a agenda no site. Valor: R$ 150. O pagamento pode ser realizado por Pix ou cartão, diretamente no site do templo: temploavinash.com.br/loja. Obtenha a prosperidade que sempre desejou. Templo Avinash, Templo de Dianus, Lilith, Kimbanda e Goetia. É isso aí, galera, você viu sobre o Templo Avinash. Lá no Templo Avinash você encontra iniciações, pactuações, rituais coletivos, individuais, oráculo de Lúcifer, de Lilith, fora outros pontos aí de trabalho que tem também no Templo Avinash, que é uma quimbanda luciferiana, ela trabalha também com a Goécia. Então você pode aprofundar um pouco mais nisso entrando no site temploavinash.com.br, temploavinash.com.br, ou então através do Telegram 21 967825911. Um beijo pra Avinash, pro Caveira, pro Kaique, tamo junto. Vamos continuar o papo. Vamos continuar o papo, tem mais coisas aqui, né? Tem. Ou não? Tem, mas antes da gente pegar aqui, porque vamos dar uma. Tem uma pergunta do Hots People Brasil. Hots People, não vi. Teve 2 superchats aí também, agradecendo o pessoal. Agradecendo o pessoal que mandou o superchat. O Hots People falou: então, nesse caso, todas as incorporações na Kimbanda Congo são ancestralidade que surgem do seu DNA? Sim. Dentro da nossa visão, sim. Não tá respondido aí pro Rots People Brasil. Se quiser se aprofundar um pouco nesse ponto aqui também, vai explicar pro Rots People Brasil aí do que. Como. Sim, porque se você fala de ancestralidade, os mortos que estão do seu DNA.
Então, como você vai cultuar um morto que é de cicrano fulano? A não ser que você traz aquela energia daquela pessoa por alguma finalidade ou por alguma questão de você querer que aquele morto te dê uma proteção ou faça algo pra você, entendeu? Uhum. Seria como um servidor também. Você prende aquele espírito pra fazer algo pra você. Isso também existe. Entende? Porém, pra nós, né? Esses Exus são nossos ancestrais diretos. Tem uma ligação direta ali. Então, exatamente. Legal. Tendo. Vai lá, Bruno. André. Ele falou assim: Tata, uma pergunta. O senhor concorda com a mistura de Kimbanda com Goetia? Gostaria de sua opinião. Aí fica à vontade aí o Tata e o Aaron também pra falar. Eu acho que time que está ganhando se mexe. Tudo que você sabe, desde que você saiba muito bem mexer, você pode fazer sim. Você pode praticar. Entende? Que nem nós. Nós não temos a propriedade do Inquice, não falamos muito do Inquice e tal. Então por que o cara não pode chamar os demônios? Se bem que demônios é uma inteligência, né? Uhum. Demônio é uma inteligência, qualquer inteligência. E o Inquice é uma inteligência também. Só que África e europeia, né? Então, não vejo problema. Nada. Mesmo porque estamos no Brasil e a Kimbanda é isso. Se fosse assim, eu não tava com o símbolo de Lúcifer no pescoço, necromancia no pescoço, entende? Então, tá liberado. Então. É uma ferramenta, né? Tá funcionando, a pessoa sabendo. A mesma coisa, o pessoal pensa que Kimbanda é Congo. A gente está cultuando o espírito lá da África, mas não, a gente está cultuando o nosso ancestral, mas a gente usa essa ferramenta, que é a Kimbanda Congo, para a nossa utilização para o trabalho com os Exus e Pombogiras. É, tem até umas pessoas que falam que nem, que meio que descarta, porque a Kimbanda é aqui do Brasil, faz essa mistureba. Então, tipo, não, que a Kimbanda é um culto brasileiro, a Kimbanda é culto Exu e Pombogira. É, Exu e Pombogira é Brasil. Tá. Né? Você lembra daquela energia e traz pra você. Mesma coisa. Goetia, você vai lá falar em latim, você vai falar. Salomônica. Você vai chamar Exu e Pombogira, você vai ter essa coisa também. Uhum. Entende? É a mesma coisa. E tá tudo bem. Pro pessoal entender, o culto, a Exu e Pombogira, como vocês querem chamar, a Exu Mirim e tal. Ele é brasileiro. Brasileiro. A Kimbanda, sim. A Kimbanda Congo, ela inclui algumas coisas do candomblé, não é? Do candomblé... De Angola. Que é, tem algumas Kimbanda, coisas que... pra minha visão, ela já veio dos candomblés de Angola. Mas a Kimbanda brasileira, essa que a gente trabalha... Exatamente. Pra você, todos os assentamentos que você vê, por exemplo, hoje se tirou de dentro dos candomblés. É que muita gente não se falava, porque era uma coisa muito velada. Porque era o culto a Exu e Pombogira nessa coisa de Kimbanda, né? Era uma coisa muito fechada, muito velada. Ninguém participava. Era sabia o que acontecia ali. O outro, exatamente, porque ali era deputado, era pessoas que apareciam lá. Alta que não queriam. Que não, exatamente. É, a Kimbanda durante muito tempo ela foi somente nomeada de magia negra. Exatamente. Por conta da nossa Península Ibérica, né? Espanha, Portugal, tem toda essa coisa do grande diabo, do grande demônio. Porém, o que eu praticava era uma Kimbanda de enguentos, de reza de trás pra frente. Era diferente de hoje em dia. Que o cara faz um pentagrama no chão ou faz qualquer sigilo de algum demônio e faz uma junção dessa energia de Exu com um demônio, entende? E tá tudo bem.
dando certo, dando... Você diz, tipo, na... Não existe uma regra. Não existe uma regra. Tipo, quando você diz, quando vai... Vamos falar da quimbanda luciferiana mesmo? Você isso. Diz? É isso? É. E não é só a quimbanda luciferiana que faz essa ponte de demônio com o Exu morto, né? Ah, é? Não. Tem, tanto que tem Exu Lúcifer, Exu... Exato, eu mesmo rodo com Exu Lúcifer. Não é? Eu rodo com o Exu Lúcifer desde 16 anos de idade. Meu primeiro Exu. Entendeu? Explica pro pessoal de casa, então, que quando você tem a incorporação do Exu Lúcifer, você não tá baixando Lúcifer. Claro que não. Explica pro pessoal que tem gente que acha que você tá... Exu Lúcifer é um morto que dá o nome de Exu Lúcifer. Porém, nas minhas tradições é assim... A minha sacerdotisa, ela chamava aquela pessoa que estava em desenvolvimento e tal, e aquele Exu vinha, né? Uma suposição. E aí ela pegava e falava pro Exu: ó, Exu, como é seu nome? Ele dava data de nascimento, nome completo, aonde ele morreu, por que ele morreu. E aí ele dava o nome dele fictício, né? Ah, eu sou Exu Cataosso, isso que é Exu Morcego, enfim, né? E ele vai e falava assim. E aí ela ia ver se realmente aquele Exu era daquela linhagem e tal, e se dava assim. Legal. Entende? Interessante o pessoal de casa também entender, porque muita gente acha que o... Tá incorporando não exatamente Lúcifer, né? Porque a pessoa tem que ser... Ah, mas tem pessoal que acha, pô. É, minha mãe incorporava, viva até hoje, ela incorpora com Exu Beuzebu, Exu Beuzebu. E Exu. Pronto, Exu. Mas aí que tá, o pessoal acha que tá incorporando Beuzebu. Porque não, tem muita gente que fez essa... Essa porra, na internet você acha, cara. A gente incorpora. O mesmo cara que. A mesma pessoa que incorpora Lúcifer incorpora Jesus, cara. Sério. Ah, eu acho que não, mas aí a pessoa tá afirmando que é literalmente. E também incorpora seres extradimensionais. Tá ligado? ET? Eu sei quem é. Nossa, plataforma boa lá, pô. Entendeu? Mas assim, é cosmovisão do cara. O cara acha que aquilo é bom pra ele. Beleza. E se quem tá seguindo ele tá fazendo bem? Exatamente, se tá fazendo bem pra ele, se ele faz bem pra outras pessoas, que continue fazendo, né? Bem. É... A gente mesmo aqui pode estar tá fazendo merda pra caramba. Nossa. Tá na hora de parar. Você que tá aí no chat e tal, tá mandando pergunta, o chat tá agitado, às vezes a gente não consegue ler tudo. Você pode mandar um superchat também, que aí fica mais fácil da gente fazer ler aí a sua mensagem, tá? Então aí embaixo tem um cifrãozinho, a partir de R$5 fica em destaque a sua pergunta. Ou também pra quem é membro do canal, ao lado do botão inscreva-se, que você que tá aí assistindo e tá tentando mandar mensagem e não conseguiu, é porque você não tá inscrito. Só inscritos mandam mensagem, tá, gente? Então, inscreva-se no canal, fecha a janelinha, abre de novo, você pode mandar mensagem, tá? E então, ao lado do inscreva-se, então seja membro, torne-se membro do canal. Planos a partir de R$4,99, conteúdos exclusivos já a partir de R$4,99. Você ajuda o canal e teu nome fica em destaque ainda pra gente ler a sua pergunta. Ajuda a gente aí, galera. Tá? Mas eu vou ler uma aqui que não é superchat, tá aqui, ó. Da Lara? Que eu achei, exatamente. Lara Rodrigues, Tata Jefferson, Heron também. Pode falar sobre Zulu? Pactos, benefícios, etc. Vamos começar explicando o que é Zulu para o pessoal de casa? Então, Zulu na realidade seria... Zulu seria Igu de Amacanda. Igu de Amacanda seria uma... Igu de Amacanda. Igu de Amacanda. Seria a doadora dos óvulos, né? Ela que faz... seria para simples yorubás como equivalente a Mioxorongá. Aí você me matou duas vezes, entendeu? Né? Entendeu? São assim... São doadoras do óvulos. Elas que fazem o papel de gestação da mulher, faz o papel de tratar óvulo, ovário, essas coisas pertinentes à mulher. Entende? Então elas são ligadas ao espírito da feitiçaria, né? Dessa prática de magias e tal. Zulu. Zulu. Igu de Amacanda, que é Zulu, né? É ligado, mas só a mulher?
Não, o homem também tem, porque nós temos avós, temos mães e tal, né? Nós estamos ligados a esse espírito também, entende? Ó, ela falou aqui, cadê? Sobre os pactos e, benefício, então, né? E os benefícios. Então, justamente a pessoa tem que fazer um oráculo para ver se ela tem essa pegada, se tem esse espírito na linhagem dela, se está alguma coisa, se alguém lançou algum feitiço para trazer alguma negatividade na vida da pessoa. Então o jogo ele vai indicar se deve fazer ritual, entende? Porque não existe uma pactuação assim como assentamento, não. É ritualísticas para apaziguar essa energia. Entendi. O Heron tem uma história muito, muito interessante, mas vamos lá, Bruno. Repete o superchat da Aline que ela. Aline, ela... vou repetir sim, ó. Tá aqui, ó, meu brother. Tá salvo aqui, ó. Aline Luna, Tata Jefferson, o famoso carinha de Diadema, dando nome com seus ensinamentos foda. Agradeço ele e a Mametucida por tudo. O pessoal tá aqui, ó. Até o templo de Quimbanda deixou Beuzebu e tranca a rua. Pergunta sobre o Pai Jonan de Angola. Gente, não vou perguntar sobre o Pai Jonan, porque o Pai Jonan, ele é gente boa, tudo e tal. Só que, mano, ele. Vou falar o que aconteceu, o que acontece mesmo. Cada um tem sua opinião e dá uma opinião sobre a pessoa, certo? Se falaram dele, obviamente que a gente. Se ele pedir como ele pediu, que foi no caso da Ingrid. Ele teve o direito de resposta dele, certo? Foi passado. A gente passou ao vivo o direito de resposta dele. E entra em contato comigo até hoje um assessor pedindo pra tirar a opinião da Ingrid do ar, sabe? Só que assim, ele teve o direito de resposta dele, falou pra caramba naquela ocasião, né? Então assim, às vezes ele nem tá sabendo disso, mas eu não vou nem perguntar sobre ele pra depois de novo ficarem pedindo pra mexer. Não vou fazer isso, então infelizmente eu não vou perguntar do Pai Jonan por conta disso, tá bom? Por conta dessa problemática em relação a priva corte, tira corte e tal. Gente, é o seguinte, principalmente quando a gente se fala de quimbanda, luciferianismo, satanismo, você tá falando de coisa oculta, dessa parte mais densa. Se a pessoa não tem culhão, desculpa, eu nesse ponto aí pra vir aqui, falar o que acha, o que quer e tal, e manter, segurar, ou depois dar a nota onde você quiser falando que talvez vai, ou não pensa mais dessa maneira, não quer fazer, ou que, poxa, aquilo que foi falado sobre ela não é bem assim, faça isso, já nota, quer dizer, direito de resposta a gente deu naquela ocasião pro Jonan. Agora ninguém falou mais dele, então a gente pretende manter assim, sem ninguém falar dele pra não dar problema e não ficarem pedindo pra gente tirar um corte que eu não vou tirar, tá? Vamos lá. Eu tenho uma pergunta pro Heron. Você falou que morou fora do país, né? Sim. Você morou onde mesmo? No Japão. No Japão. Você já era da Quimbanda nessa época ou não? Não, ainda não. Você era da Umbanda? Na época eu era da Umbanda. E como que era a prática? Só procurava a Quimbanda ainda, né? Como que aí, era a prática da Umbanda lá? Eu não praticava Umbanda no Japão. Eu era no Brasil. Aí eu morei 4 anos, né? Uhum. Inclusive faz, agora em março, fez 1 ano que eu estou de volta junto com a minha esposa. Uhum. Então na Umbanda a gente fez toda aquela festa pra ir embora, né? Pro exterior, pra gente morar. E eu procurava a Quimbanda, mas ainda não tinha entrado em contato com ninguém. Uhum. Até que no meu segundo ano de Quimbanda, eu entrei em contato com o templo de Quimbanda Mata Escura, onde eu procurei para me iniciar com o Tata Baê e a Vanessa, né? Só que eu cultuava à distância como? Antes de ter os toques, tinha as aulas, né? E eles gravavam, tinha um grupo de uma galera do Japão e eu participava. E aí foi que eu juntei o dinheiro da iniciação e minha esposa. E no ano seguinte a gente foi até o Brasil se iniciar, né? Aí nós nos iniciamos tudo. Fizemos nosso assentamento pequenininho assim com pós. E a gente conseguiu passar pela alfândega, assim. Eu levei meus assentamentos... E se a pessoa estiver falando que eu tô mentindo, pode olhar lá no Bruxerão de Lúcifer lá, que vocês vão ver lá, foto da casa do Japão com o meu assentamento. Porque Exu dá caminho, né? Sim. Fui pra lá, me iniciei e tal. A gente voltou e ficou mais 1 ano, né? Nessa trajetória. Foi aí que eu comecei a oracular, só que eu não imaginava que tantas pessoas iriam me procurar. E aí eu comecei a trabalhar lá no Japão. Então era de dia na fábrica, quando a gente não fazia Nikotai, né? Nikotai é o quê? É uma semana de dia e uma semana de noite. Então, chegava da fábrica, já me arrumava, abria o oráculo, atendia.
E nessa, até que no Japão, tem muita Umbanda, tem o Candomblé também. Mas que Umbanda mesmo... Quase... Eu não vou... Eu vou até falar aqui, mas não leve com arrogância, mas acredito que eu era o único quimbandeiro no Japão. Mas como é uma comunidade de 300 mil brasileiros lá, é, né? Vai saber, né? Com certeza algum tinha, mas não tinha página, né? E aí eu comecei a cultuar. Daí, do ano seguinte, eu voltei ao Brasil, só que eu queria uma pegada mais africanista. Agradeci ao Tata Baê e a Vanessa, né? Porque assim como foi aquela trajetória na Umbanda, né? Eu via que eu queria algo a mais pela Quimbanda. Assim como pessoas vão passando por vários cultos, né? Sim. Agradeci a eles e depois fui procurar a Nganga, que é o Tata Jefferson, que é um orgulho de ser parte também da família Nina da Serpente. Gratidão. E aí comecei a trabalhar, né, nessa área. E aí eu falei, queria mais aquela... Eu vi essas coisas aqui e eu falava, meu, quero isso, sabe? Aquela pegada mais africanista. Gostava muito da Quimbanda Luciferiana. Eu gosto ainda, mas eu tenho um culto fechado pra minha pessoa. Então hoje, o que eu pratico mesmo na minha casa é a Quimbanda Congo. Foi aí que eu me iniciei e tô aí até agora, né? Assim, um resumo do resumo do resumo. Sim, porque tem história pra caramba aí. É, porque no Japão você também não pode fazer imolação de animal, né? Então, se pegar... Pode, só que escondido. Se pegar... Olha, tem gente que fala que você pode até ir preso. Eu acredito que não, mas ia dar uma dor de cabeça. Porque muitos fazendas, tem muita fazenda também no Japão, pra quem pensa que não tem. E é normal eles fazerem imolação de animal, sim, né? Só que quando você fala de uma quimbanda num país que ele não é nem cristão e ele é praticamente budista, que é uma filosofia. As pessoas são neutras de religião. Mas você não então é... Exatamente. Imagina... E você não pode nem... Ó, um exemplo. Aqui a gente tá num ambiente fechado, mas aqui a minha voz já estaria alta falando no Japão. Sério mesmo? Então tem que... É muito silêncio. É, o japonês, ele respeita muito o espaço do outro. Então, você imagina, tinha que matar uma galinha ali pra fazer um ritual. Mas Exu sempre protegia, dava tudo certo e as coisas fluíam. Caraca, é 13, velho, o negócio lá. Pra você fazer todo, né, esse tipo de trabalho. Como eu falei, se pro pessoal daqui já é difícil você explicar o que é uma quimbanda. Exatamente. Me arigato ainda em... Não dá. Mandarim, esquece. E não é por nada, mas às vezes a pessoa fala, eu sou do Rio de Janeiro, tô muito longe de você. Aí, assim, às vezes eu falo, poxa, mas eu fui do Japão ao Brasil. O interesse... Uma passagem fosse... é 8 mil reais hoje, 8, 9 mil. Foi uma passagem, mais um mês e meio no Brasil, indo e voltando. Foi uma graninha. Praticamente foi a economia que você fazia lá com o seu trabalho. Sim. Onde assim, não sei, né, qual que era o seu objetivo lá, desculpa. Na fábrica, não, né? É, na fábrica mesmo. Ah, trabalhei em vários empregos lá, né? Ah, demolição, o pessoal chama de Kaitai. Até tem uma galera do Japão também que tá assistindo. Tem uma comunidade boa lá aqui. Pessoal, divulga aí, pessoal, que do Japão, o pessoal, o YouTube começa com costuma apagar. Agora lá é de manhã, o pessoal tá no futuro, já tem que acordar fazendo pique de manhã já, né? Já, se quiser fazer... Agora são 9 horas lá no Japão da manhã. É, então, faz como você quiser, caramba, tem PayPal, tem tudo. Então, o intento, tudo é intento, né? A pessoa tem que ter força. É, o PayPal, né? Mas lá no Japão, a maioria dos trabalhos, assim, pra quem vai daqui, no caso da tua esposa, né, é japonesa? Não, ela é descendente. É. O pessoal vai pra trabalhar em fábrica mesmo, né? Ela, como fala fluente e tudo, então ela começou no torno e ela saiu, né? E aí eu fiquei na fábrica, porque eu não tinha a fluência e tal. Não, falando no seu caso, mas geralmente você vai pra fábrica mesmo, não tem... É fábrica mesmo. É o trampo, é trampo pesado, puxado. Minha esposa teve que conquistar esse outro emprego dela, senão eu tinha ficado na fábrica também. Porra, como é que era um culto a Lúcifer lá no Japão, mano? Ah, era também bem velado, bem fechado mesmo. É? Você não... O pessoal dos seus arredores ali não sabia o que você fazia? Não. Como que era? Porque o do Bahia... Eu não falava. O do Bahia virou ponto turístico. Todo mundo tava sabendo o que ele tava fazendo já, tanto que ele comentou, né? Ele já veio aqui duas ou três vezes e ele falou, né? Como é que foi a história dele lá, como... Então, poxa... É, ele morou numa cidade do lado da minha, né? É? Eu morei em Shonandai e ele morava em Ayase, né? Foi aí que eu vi, mas não por causa da cidade mesmo, né? Mas ele também teve uma história lá no Japão há uns 12 anos atrás, acho que mais ou menos isso. É, a dele começa, entre aspas, aqui no Brasil, né? Um pouco, ele sem entender direito, depois ele vai pro Japão e lá o negócio desponta mesmo. É, na verdade, é igual eu falo assim antes, era pra eu ter me iniciado muito antes de chegar, antes de... Só que, sabe quando você vai deixando? Acho que ainda não é o tempo, não é o tempo...
E aí depois que foi que as coisas aconteceram. O que me impressiona, mano, é você ter ido pro Japão e ter tido tempo de pensar em espiritualidade trabalhando igual um condenado. Era lá, difícil. Mano. Porque trabalhava pra caramba. Muito, muito. Ah, mas era você coisa chega que, assim, que ele já foi daqui do Brasil pra lá, né? Então já tava. Não, mas eu tô falando, mas você continuar, cansado, você manter aquilo, né? Sabe? Né? Ah, porque mas você não consegue muito nem resiliente, né? Sim, nossa, tem que ser. É, mas quem tava parado mesmo, Felipe, esquece, né? Quem gosta nós mesmo, não, porque gosta mesmo da espiritualidade, da né? Acho que me ajudou bastante ali pra dar muita força, porque não é fácil, não. É, imagina. Tem superchat aí, meu. Do André? É. Quer ler ou você? Não, lê aí. Pode ler? Vamos lá. Ah, não, vamos lá. Aqui, agora que eu não tinha nem visto. Tata, papá. Eu vou até ler aqui, ó. Tata, poderia dar a sua opinião sobre o caso do Tata Anderson? Acho correto um Exu vir em terra sem a preparação correta? Não é polêmica, é opinião mesmo. Novamente, a gente tá falando de outras pessoas. Eu já fiz tudo isso, já falei sobre isso. Isso aí vai fazer uns 2 meses pra mais. Então, vamos deixar novamente. Esse assunto já foi. Tá aqui, né, pra falar sobre o trabalho dele. Já passou, pô. A guerra do Enganga é só com ele mesmo. Então. A guerra é comigo mesmo. Não quero opinar. Não tem guerra com ninguém. É, sabe? Não sei de nada. E eu vou falar uma coisa. Se alguém estiver na guerra, é com Exu. Esse caso aí, novamente, pra quem não sabe, não vou contar agora, mas, meu, não se desenrolou nada, você pode ver. Não apareceu nada, mais nada sobre isso, então, assim, não sei nem por que a gente tá levando, tão puxando isso pra frente. Tá? Já foi. É, eles estão. O Ricardo Mano perguntou se vocês são da maçonaria. Realmente, muito quimbandeiro que é maçom, cara. Não, tenho vários filhos maçom. Tem, né? Fui convidado também, mas não entrei. É. Não é o que te interessou. Ali. Eu tinha muita vontade, engraçado, quando eu era adolescente. Também tinha todo aquele mito, né? É. Aí eu fui convidado recentemente, aí eu pensei, eu falei, olha, quem sabe no futuro, mas hoje não. Eu tenho os filhos que têm loja aberta. Mas eu não me interessei muito, não. Entendi. É, Bruno, fala de um colaborador nosso pra gente voltar. Vamos falar já de um colaborador e a gente vai voltar o papo. Fala do sorteio de novo aqui. Pode falar do sorteio enquanto eu... Gustavo, galera, vai vendo lá da Matilde, sabe, Gustavo? Fechou. Hoje o sorteio é de um Vit Tingombo com o Tata Inguindê, é isso? Isso. E com o Tata Kuvula, né? Que é o Jefferson, o Euron, que tá aqui com a gente também. Então, os dois estão sorteando cada um oráculo de ossos desse. E você pode participar através do Pix 11977647222. 11977647222, tá bom? Esse é o nosso Pix. Beneficiário é Felipe, tá? E você participa desse sorteio, né? Como disse, são 2 prêmios. E esse oráculo, ele vai falar aí sobre sua vida espiritual, material, e vai responder a todas as suas perguntas. Então, não perca tempo, já começa a participar. Quanto mais você fizer, mais chances você tem de ganhar. Pix a partir de R$20, 11977647222. Você ajuda o programa a continuar também. E vai prestigiar aí o trabalho deles, que você vai com certeza adorar. E para você que quiser também contactá-los, o do Jefferson aqui, o telefone é o 97065-3839. E do Heron, 95665-7766, tá bom? Então é isso. Vamos participar aí do sorteio. Qual vai ser o colaborador, Bruno? Matildes. Fala de Matildes. Daqui a pouco a gente tá de volta. 2 minutinhos. Ritual coletivo de Lilith. Mulheres, chegou a hora de se libertarem e se empoderarem. Venham participar do nosso ritual coletivo de Lilith. Esse ritual poderoso é exclusivo para mulheres que buscam crescimento, empoderamento, atração, destaque, poder, ascensão, cura de feridas, traumas e relações abusivas. Se você quer melhorar a sua sexualidade, sua autoestima e seu amor próprio, esse ritual é para você. Lilith é a deusa da liberdade e da sexualidade. E através desse ritual, você poderá se conectar com sua energia para encontrar a força e a coragem que precisa para se libertar e crescer. Será uma noite mágica e libertadora. Valor: R$ 165. Pagamento pelo site sacerdotisamatildes.com.br. Não perca a oportunidade de se empoderar e se libertar com a ajuda de Lilith. Participe e junte-se a nós nessa jornada de crescimento e transformação. Ágios.
Descubra o poder do oráculo da sacerdotisa Matildes e permita que ele seja a bússola do seu caminho. Comece a mudança em sua vida hoje mesmo. O jogo com o oráculo da sacerdotisa oferece uma oportunidade única de buscar respostas diretas e reveladoras. O oráculo responde sobre todas as áreas da sua vida, como... Qual egrégora você pertence, seus guias espirituais, sua vida amorosa, financeira e o que mais desejar saber. Conheça as opções disponíveis e adquira seu jogo pelo site sacerdotisamatildes.com.br/consultas. Após efetuar o pagamento, envie o comprovante para nosso WhatsApp 11 94798 2723, onde escolherá uma data disponível para seu jogo. Não perca mais tempo. Descubra as respostas que você tanto buscou e ilumine seu caminho. A verdadeira é pimba. Isso aí, galera. Você viu sobre o templo da sacerdotisa Matildes e lá você também encontra iniciações, pactuações, rituais individuais, coletivos. Tem limpezas que você consegue fazer lá. Tem trabalhos com firmeza de Lúcifer, firmeza de Lilith, oráculo de Lúcifer, de Lilith. Tem bastante coisa também relacionada à sua parte afetiva, amorosa, financeira. Você consegue acessar isso com mais facilidade, ter acesso a tudo isso que eu estou falando no site sacerdotisamatildes.com.br, sacerdotisamatildes.com.br, ou então através do WhatsApp 11 94798 2723, 11 94798 2723. Um abraço para Matildes, para o Elton, tamo junto, obrigado por estar conosco aí, tá bom? Vamos continuar o papo aqui, Bruno, tem pergunta? Manda aí. Tem uma pergunta aqui da Mazina, tá? Ela falou assim, ó: se Exu tem personalidade única, por que que ele se apresenta em várias tradições e pratica os feitiços segundo a tradição? Então, eu... Você quer falar? Fala um pouco. Não, pode falar. Então, eu... É assim. Exu, ele vai levar você no caminho que ele possa trabalhar. Tá. Porém, assim, às vezes, aquela pessoa que tem um Exu, o médium, né? Ela tá numa egrégora que não comporta aquele Exu. Uhum. Né? Por exemplo, numa Umbanda. Ah, a Umbanda não corta, a Umbanda... E aí, esse Exu, o que que ele faz? Ele vai querer sair da Umbanda porque ele quer ser cultuado da maneira que ele é. Ele quer ser ele mesmo, uhum, né? Ele não vai ficar lá quietinho, não. E ele vai fazer de tudo para que a pessoa migre para uma quimbanda ou para um culto que tenha essa... que ele se encaixe, entende? Uhum. E para nós, o Exu vai lá, é o mesmo. Não tem essa coisa de mudar o Exu, né? Ele só vai mudar de egrégora, porque foi ele mesmo que escolheu estar no lugar onde ele possa ser ele de verdade. Entende? Eu acho que é mais ou menos isso que ela queria saber, né? Diz que fala que Exu é muito a casa de Exu mesmo, é a quimbanda, por causa disso, para ele poder trabalhar na sua verdadeira potência, na sua verdadeira... Que ele é mais visceral. É onde vão dizer, ele se sente, né, mais à vontade, pode dizer assim? Sim, exatamente. Trazendo pro nosso linguajar mais... Exu na Umbanda tá na coleira? Não, eu não vejo isso, eu vejo como é um espírito que respeita aquele espaço, né? O ancestral, ele vai respeitar aquele espaço. Por quê? Porque ele quer culto. Ele quer ser cultuado, ele quer ser adorado, ele quer ser louvado. Ele não quer entrar forçado na parada, entende? Assim. É, só que daí chega um momento que ele mesmo vai falar assim, não, até agora, eu fui cultuado até aqui, mas eu quero que a minha matéria tenha algo a mais. Entende? Porque não é o espírito que está preso. Quem está preso é a matéria. Como não, assim? Não é o espírito que está preso. É a matéria que está preso naqueles dogmas, naquelas coisas. Então, a pessoa, ela vai fazer com que aquele espírito siga aquela casa. E o espírito acaba seguindo por conta. Ah, eu não vou tirar minha matéria. Se ele é seu pai, se ele está no consanguíneo, ele é seu DNA, ele não vai querer afligir mal para você. Desde que ele não se rebele. Então, isso que eu ia falar, porque tem muita casa de Umbanda que o Exu simplesmente... Eu já ouvi falar aqui, tá? Em casos que o Exu vira e fala, não venho mais aqui, aqui eu não desço mais.
Uhum. Né? E tem casos que existe realmente um Exu que se rebela ali naquela situação. Se bem que eu conheci, não sou tão antigo assim, mas eu conheci muitas pessoas antigas e conheci Exus de Umbanda que, gente, os Exus que tem hoje de Quimbanda, que os caras falam que é o Trevozão, esses Exus aí não chega nem aos pés, não chega nem ao pé. Os caras estouram garrafa, comer copo, fazer. Ih, Qual foi algo mais assim que você falou? Puta, mano, será que eu tô vendo isso? É um filme essa parada. Ah, que você presenciou. Se você pode contar, se você lembra também. Tem vários, porque os meus Exus também fazem um monte de coisa assim. Eu tô toque aberto, né? Uh-huh. E muita gente já viu lá meus Exus fazendo e tal, né? Eu vou falar em particular uma coisa que aconteceu na minha casa, né? Uhum. Minha casa é casa de espírito. Tá. Se é espírito, são todos ancestrais. Uhum. Não tem essa de só Exu e Pombogira. Então a gente tem vários espíritos, caboclos e tal, né? Então, chegou uma pessoa lá na minha casa, na minha Zói, e tava sentada lá no banco. O meu espírito, né, que estava entoado com um cangaceiro, ele começou a cantar uma cantiga, a gente chama de quizuela, uma cantiga, falando a vida dele lá no banco sentado. Uhum. E aí chegou pra ele começou a chorar assim e tal, né? Aí chegou pra ele assim: olha, que você acredita em mim? Aí o cara: o que o senhor falou é tudo certo, acredito sim. E ele bebe uma batida, né? Ele pegou a batida, tomou um gole, falou assim: ah, você vai urinar dentro dessa bebida e você vai estourar na encruzilhada, que você vai ficar bom bem disso. Ah, tá, passou. Aí passou um bom tempo, sabe assim? Aí esse cara aparece, eu nem desconheci, eu fiquei assim, né, batendo no portão, quem é esse maluco aí e tal, né, aí, Chico, tá pegando, aí eu vim aqui agradecer, porque eu conversei com uma entidade do senhor, e eu tava com um câncer, e ele pegou e falou tudo pra mim, e ele me deu uma beberagem lá, ele me deu uma batida, falou pra mim fazer, e eu tô curado. Foi lá e trouxe o laudo lá, tudo certinho. Isso foi uma coisa. Caraca. Várias outras, né? Várias outras. Como eu falei, eu tenho 24 anos tocando no mesmo lugar, né? Então passou muitas. Eu iniciei muitas, gente. Muita gente. Já passou muita gente. Você nem lembra mais. Tem gente que eu nem lembro mais. Entende? Então é assim. É gratificante que a espiritualidade realmente existe. Você pode contar outro relato também? Você se lembra o que. Então, o pessoal gosta de história, o pessoal gosta de relato. O pessoal gosta mesmo, mano. Esses bagulho. Tem um relato, até vou falar aqui da minha esposa, né? Da sacerdotisa, Cida. Então, a gente toca de casa aberta. A gente não tem essa coisa de fechar portão, não. É uma casa aberta. Então, qualquer pessoa pode entrar. Se eu estiver passando. Exatamente. O tambor tá batendo, você pode entrar e tá. Interessante. E vai ser bem recebido, que, ó, né? E nesse dia do toque e tal, entrou um pessoal que a gente já conhece e tal, só que esse pessoal estava vamos dizer, armado. Quando eles entraram no portão, cara. Ela estava entoada com a padilha, né? Eu tô falando amado porque ela falou, ela descobriu. Ela chegou e falou assim: ó, vocês estão assim, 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 vocês acabaram de fazer isso. E não é bom pra que vocês entrem aqui e tal e tal. Que essa energia. Vocês podem guardar, entende? O bebê de vocês, né? E podem ficar na festa. Todos aqui são bem-vindos. Ela é uma ótima anfitriã, né? E eles entraram. E eles, um olhou pra cara do outro: puta merda, puta, aí tem diabo, tem essas, né? E tal. E aí guardou tudo lá, ficou tal,
Mas foi um negócio muito, muito assim, pesado, entendeu? É, porque é algo meio particular. É, porque se... Vai saber que é, qual é a intenção. Eu acho que, né, vai saber a intenção. E aí, dá alguma coisa, algum espírito fala alguma coisa errada, o cara pega e faz algum... Pô, nem isso aí, se você for parar pra pensar, tudo bem. É, não tô querendo cagar a regra, né? Mas, porra, a arma ela é feita pra quê? Pra matar, né? Exato. Ela já vem com uma energia, uma... Mas né? tem muito, viu? Tem muito. Acontece muito. Nos próprios candomblés, acontece muito. Vai muita pessoa armada. Mas tem algum motivo específico? É porque os caras vão. Ou é porque é bandido, ou é porque é polícia. Os pessoal quer... Os dois lados gostam. Que é a vamos dizer assim, que ela meio que uma proteção ali. Fechar o corpo. Se encontrem, a briga não acontece. Polícia bandido, bandido com polícia. Exatamente, já aconteceu. De destrombar os caras. Já aconteceu de estar lá pessoas assim, de alta patente, da polícia, e entrar... Lá a gente chama de mafará, né? Uhum. Chegar os mafará assim, e os caras, tipo, já se conhecem. Caras no olhar já. Né? E uns e tal, Só que aí os caras faz opa, vou dar uma saidinha aqui e tal. Mas olha. Quem chega por último. O respeito acho que de ambos tem que ser iguais aí em relação ao caso. Aí se trata como se fosse um país à parte, tá ligado? É. Aqui ninguém prende, ninguém mata. Exatamente, tá ligado? Porque ali eles estão todos em outra intenção. Estão buscando alguma coisa pra eles, uma proteção, uma saúde, alguma coisa. Então, beleza, e ali naquele tempo eles respeitam o sacerdote, a figura do Jefferson e a figura da Cida, sim, né? E aquelas pessoas, aquele ritual que está sendo feito, e fica tudo bem. E você também assumiu o risco de fazer algo aberto, né, também, né? Você já tá ciente, né? Ah, sim, mas se eu não acredito no que eu carrego, sim, não adianta, é, né? É verdade. Se eu falar assim pra pessoa assim... Tá na porta aqui por algum motivo, né? Tem que... esse aí é o menorzinho que tem. Tem vários tipos de espíritos que ficam guardando a porta. Justamente pra contenção de maldade que a pessoa possa trazer. E outra, o culto de Exu e Pombogira é um culto visceral nesse sentido, porque tem energias que vão ali que eles estão pra guerra, eles vão guerrear, eles geram isso, com bebida, com fumaça e tal, eles ficam extremamente alertas, até agressivos em certas situações. Então o sacerdote, se ele não tiver uma boa mão, não tiver pessoas ali que estão ajudando, apoiando e tal, né? Pode sair sim uma merda, como em muitos casos sai em vários lugares aí. Sai merda dentro do daquele templo por conta de contenção. Do que você já ouviu falar de merda que aconteceu? Ah, várias merdas. Briga, esfaquear um outro. Sério, mano? O quê? Tem. E não é só... Eu não tô falando de Quimbanda, não. De qualquer... Tô falando uma totalidade. Ixi, mano. Entende? Só que assim, isso é um tabu. Ninguém se fala. Eu nunca ouvi falar de... Ninguém se fala. Treta assim, generalizada dentro do terreiro. Tem vários. Ai, a pessoa loucura, só vai falar coisa bonita. As pessoas só vão falar as coisas bonitas. Tem coisas maravilhosas, coisas... Acontecem, né? Mais coisas maravilhosas do que ruins, mas as ruins acontecem. Por isso que a gente tem que fazer, tem que tomar muito cuidado aonde a gente pisa, né? Exatamente. Porque se você não tomar cuidado... Vamos dizer assim, vai. Eu sou um leigo lá. Aí eu pesquiso, que nem o Eirão falou, né? Pô, pesquisa a vida da pessoa ali, do sacerdote da casa, da sacerdotisa. Aí eu acho a tua lá. Você falou que tá 24 anos no mesmo lugar. Isso. Ah, não vou nessa não. Vou lá na do Felipe. Lá do Felipe tem 6 meses num lugar, 6 meses no outro. Pô, qual que é a possibilidade de dar merda? É mais fácil dar merda na do Felipe. Que se ele não para num lugar fixo, que nem você há 24 anos, ou ele tá saindo devendo, tá enganando o povo, ou tem alguma mutreta nisso aí, né?
Resumindo. Pode ser assim, né? É relativo. É porque hoje em dia, nesse mundo aí de internet, cara, é difícil você ficar. Você ser um. Você fazer a mutreta e, tipo, sair tão. Ah, filho. É, uma pessoa geralmente já te espana já. Nossa, no, tem. Olha o Jundina aí, pai. Quanto tempo lá em Abadiana? Tem muito. Uma pessoa geralmente. Mas aí você tá falando de outro caso, né, cara? Aí é um caso mais. Tem muita coisa. Tem casos pesados. Eu sei que tem. Casos pesados, muito, mas muito pesados. Teve o Socorro passando Fantástico agora? É. Só que aquilo. É. Cada um no seu cada um, não adianta. Então você tem que procurar um lugar que tenha família. Uhum. Na minha casa só tem família. Tem meu neto, minha netinha, entendeu? Tudo na quimbanda. Ah, é um culto. É. Visceral. É, visceral. Mas tem hora pra tudo. Tem culto público. O culto público é pra aquele folclore, vamos dizer assim. Mas tem a hora da guerra, tem a hora de você fazer certas coisas que é fechado. É, na hora dos iniciados, da verdadeira casa ali trabalhar. Exatamente. É porta fechada, sala. Aí é guerra mesmo, luz vermelha, no escuro e acabou. Couro come. Às vezes tem as criancinhas e não acontece nada com a criança. Não tem essa energia que vai atacar ancestral. Essa coisa, entende? É complicado. No caso do Juan, por exemplo, você falou Tatinha. É, Tatinha. Né? É óbvio que ele teria de responder, mas eu tô falando pra você que conhece. Como é que é a vida escolar tendo uma visão muito diferente das outras crianças em relação à espiritualidade? O Juan, ele é uma criança que... Tem ele e tem a irmãzinha dele, que é menor, que tem 8 aninhos. Eles não falam nada... da quimbanda, não fala nada nem do que ele também é babalaô também, ele é iniciado, né? Não fala nada, não, pra eles é uma coisa normal. Não, sim, pra eles sim. É normal, então eles não levam essas coisas e não é porque nós imponhamos a ele pra que eles falam ou oriente, não. Eles não falam, não fala nada, né? É deles. Né? Mas se eles falarem, eles vão ter preconceito. O nosso país, infelizmente, fala que é laico, mas não tem nada disso. E vai ter de pessoas que nem deveria ter, tipo, de um professor, né? Algo do tipo. Aí geralmente fala da pulseirinha, né? Dos cortes que ele tem, alguns cortezinhos, né? E tal, aí ele pega, não, isso foi gato, ou inventa qualquer coisa, aí essa porcinha é porque eu gosto, sou meio hippie, gosto dessas coisas, enfim, ele vai. Fugindo, você tá fugindo. Se vencilhando que tem questões. Coisas que não valem o desgaste. Mas eu, exatamente. Assim, mas eu aconselho começar a falar. E o legal é que é natural, né? Viu? Começou a fazer bullying, mas nada imposto. São professores. Começa a falar, pessoal. O pessoal começou a fazer bullying e fala, calma aí. Quero ver o time próximo a te dar uma nota baixa. Não tem, viu? O legal é que é o Lili. Tome-lhe. Nossa, não, professor, nota baixa, você pode perder um pé, hein? O Juan até consegue. Ele... Consegue, Juan. Um abraço. Consegue, você tá? Mano? Mano aí, ó. Já tá na hora de começar. Aproveita de usar já. Caraca, mano, olha já, pô. Nem parece. E legal você ver nas fotos desde pequenininho, então é algo natural que a pessoa mesmo, gosta. Bem... Ajuda. Foi introduzida ali naturalmente. Naturalmente, sem a gente. E se ele falasse, não quero seguir esse caminho? Não quero ser evangélico. Nada obrigado é bom. Pá. Tudo que é obrigado é ruim. Sua visão seria. Não, faz. Eu não obrigo ninguém a fazer nada. Né? Ele tá aqui, prova aqui. Eu não obrigo ninguém a fazer nada comigo. Não faço situação. Olha, se você não fazer, você vai morrer. Ou aquelas, sabe, aquelas coisas pelativas. Nunca fiz isso. Não. Meu negócio é outro. Meu negócio é que você acredite mesmo na sua ancestralidade que você carrega. Muita gente se alavancou através do Jefferson. Muita gente, né? E legal, eu acho isso muito legal, que a pessoa cresça, que a pessoa tenha mesmo, né? E eu sou mais um cara mais tiozinho, eu gosto de ficar mais... Recluso, né? Porque exposição também, muita exposição é uma faca de dois gumes, né? Ela te traz benefícios, mas também te traz malefícios, traz coisas que vão te aborrecer, né? E... O dia a dia da gente, a guerra que a gente já tem,
Então é preferível ficar mais escuro. O Jefferson, Heron, tal, vocês dois podem dar o relato de vocês. Eu queria que vocês passassem aí pelo menos um, dois relatos dos mais impressionantes que vocês tiveram aí fazendo esse jogo de Vit Team Gombo. Ah, a pessoa... Eu vi que ela tava tudo bem com ela, mas o oráculo tava falando que ela tava passando por morte, né? Que ele ia morrer. E pra você falar isso pra pessoa, você não vai falar, ó, você vai morrer. Não existe. Você tem que chegar pra ela e falar assim, olha, tô vendo aqui a energia aqui da morte. Madeira. Coisas rodeando, coisas negativas. Você tá tendo briga com alguém, tudo. O que tá acontecendo? Daí a pessoa chegar e falar assim pra você, ah, não, é porque eu sou policial e... descobriram que algumas pessoas estavam fazendo errado, inclusive alguém que estudou comigo no início da carreira militar, e a gente foi ameaçado. Eu tô sendo ameaçado de morte. Então, falei, olha, então se cuida. Se protege. E aí, ele fez algumas coisas para se proteger contra a morte. Mas assim, não é um caso tão visceral assim, né? É uma coisa mais tranquila, mas já vi, igual o Tata falou, eu já vi boiadeiro, né? Cortar a mão assim, que eu preciso. Eu, na época, eu trabalhava com táxi, logo no meu início da Umbanda, e o seu Aboiaba chegou, é baiano, né? Acho que era boiadeiro, não lembro. Ele cortou a mão, e aí não. Aí depois ele desincorporou, ele falou: ó, pode guardar no seu carro, que pode estar até no buraco que ninguém vai mexer no seu carro. E nunca aconteceu nada, né? Nunca fui, assim, levar o meu carro, assaltado, nada. Tipo, aqui em São Paulo praticamente é normal. Problemas imprevistos do dia a dia. Tipo e assim, aí, constante. Coloquei dentro do carro e não aconteceu. E aí eu falei pra ele, ah, mas sua mão tá normal. E ele falou, não foi minha mão que cortou, não. Eu falei, ó, o sangue aqui, ó. E saiu da sua mão e a faca tava limpa, porque era o meu canivete que eu tinha dado pra ele. Assim, e são várias coisas. A mão dele limpinha. Só que não é uma coisa, ah, isso é rotineiro, de vez em quando acontece. Não, é uma coisa que... acontece ou a cada 6 meses, a cada 3 meses, é quando você tem a oportunidade, que eu falo que muitas coisas você não vai ver, né? Mas relato então... de pessoa que jogou com você, você sei lá, a pessoa pediu pra você abrir o oráculo, aí você abriu o oráculo e a pessoa se mostrou ali, surpresa? Se mostrou surpresa, você viu alguma coisa, ou algo que se desenhou depois na vida da pessoa após o oráculo? Assim, o que aconteceu, até recentemente eu atendi uma pessoa... E eu falei, olha, tá dando aqui que o seu problema é com mulher. E aí ele começou a me contar que a vida dele era muito boa. E eu falei, olha, mas ele não entendia do porquê que a vida não ia. Ele falou, mas eu deixei uma empresa pra mulher, eu deixei tudo pra ela e segui minha vida. Sim. A pessoa tava com problemas até aqui, não tem como eu... não posso falar, não tem problema. Tava com problemas sexuais, não conseguia ter relação, dinheiro, saúde... E aí ele falou que a mulher, ela lá da Bahia, lá do Candomblé... Não, não sei se era do Candomblé, perdão. Ela falou que era da Bahia. Ele achava que era do Candomblé. Eu falei, então, você já sabe qual é o problema. E ele falou, e eu tô há mais de 20 anos, se eu não me engano, acho que 20 anos que ele falou, nessa situação. Então, por isso que a gente fala muito importante na ancestralidade. Ele pega coisas que a pessoa fala, caramba, eu tô a vida inteira passando. Eu falei, olha, mas eu quero fazer um trabalho para isso tudo mudar. Eu falei, você tem que ter um entendimento das coisas que estão acontecendo... Isso é um crescimento gradual, então você vai ter que ir apaziguando certas coisas, mas sua vida nunca mais vai ser aquela de 20 anos atrás, e a pessoa não entende. Outro dia uma pessoa, né, fez um ritual para abrir os caminhos dela, também, há um tempo, isso já faz um tempinho, e aí ela queria prosperidade e estava falando que não estava tendo, e o oráculo falou de questão de saúde. Dali então ela mandou mensagem para mim há um tempo depois, olha, as coisas até que tá andando, não como eu gostaria, mas eu passei por uma cirurgia... Falei, ó, você ganhou sua vida. Você ganhou mais do que qualquer dinheiro. Só que eu não falei por mal assim, porque a gente tem uma visão de que a pessoa não tem essa visão nossa. É. Aí a pessoa falou assim, não, peraí. Nossa, é mesmo, né? Que a veia aorta dela tava quase pra estourar por pressão. Eu não sei qual que era esse tipo de problema. E a veia aorta tava meia fina e tava com muita pressão. Então ela fez uma cirurgia, que na verdade essa cirurgia, ela é assim... É, de 4 pessoas que fazem, uma dá certo. O resto fica com problemas, com sequelas. Porque tem que é muito perigoso, né? A sua veia, igual se você cortar a aorta, em 3 minutos você perde, né? Todo o seu sangue você morre. E essa mulher se livrou e tava sem nenhuma sequela. Esse é um dos casos aí de alguns aí que acontecem. Bastaram pelo... E eu falei, você ganhou presente, sua vida, você tá sem sequela. Aí a Exu já... Eu não preciso nem falar nada pra você. Tudo que você me falou é a Exu mostrando pra você o caminho. E você tá atendendo... O mais impactante foi atendi um rapaz
Eu abri o oráculo pra ele, olhando pra ele assim e tal, e tal, e tal. Aí eu comecei a falar o que estava acontecendo. Olha, você trabalha disso, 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 e tal, e tal, e tal, e tal, e tal. E, inclusive, você vem aqui na minha casa pra me matar. Você falou, saiu tudo. Ixi, caralho. Essa história é foda. Mas peraí, você tava jogando oráculo. Joguei o oráculo pra ele. E aí o espírito falando com você também. É, porque o oráculo é uma técnica. Sim. E você tem que ter. Essa mediunidade. Exatamente. Equilibrada. Exatamente. E aí ele. Joguei pra ele e tal. Falei todas as coisas pertinentes da vida dele, o que estava acontecendo. E ele só. Ele olhava assim pra mim assim. E eu. Tal, tal, tal. Inclusive você veio me matar. Esse cara levantou da cadeira assim, pegou, levantou a blusa assim e tava com uma PT. Ele tá, pô. Ele falou assim, realmente, eu vim te matar. Imagina. E ela tava lá embaixo. Ela tava lá embaixo, né? Mas tinha um porquê? É treta de coisa de pai de santo, essas coisas assim, sabe? É as coisas que não se falam, é tudo em bastidor. Mas é nesse nível, entendeu? Não. É nesse nível. E aí o cara pegou, não vou. Você falou assim, você é uma boa pessoa. Eu vim aqui pra fazer isso. E eu já queria grudar o cara, eu sou professor de artes marciais, né? Olha, eu vou grudar esse cara, mano. Eu vou grudar esse cara. Porque aí já. Só que eu me contive e falei, não vou fazer nada, deixa o cara. Vai na fé, esse vai na fé. Já desistiu, já desistiu. Mas foi muito, muito. É que assim. Foi algo tenso, né, mano? Graças aos deuses, até hoje, todos que jogaram comigo, e são milhares de pessoas, são muita gente. Graças aos deuses, todos gostaram muito e todos, tem casos assim que você vê a pessoa chorar copiosamente, que você fala coisas assim que a pessoa fala, como você sabe disso e tal, né? É o oráculo que mostra. O oráculo que mostra. E galera, esse oráculo que ele tá mencionando é o que tá valendo hoje no sorteio aqui, então você pode ganhar ele e pra você participar é muito fácil, eu vou repetir pra vocês, todos esses relatos aqui, tanto do Heron como do Jefferson, que eles estão comentando aqui sobre esses casos, vieram através do oráculo, né? Esse oráculo de ossos que é o Vititingombo, tá? E você, hoje a gente tá sorteando dois, um com o Heron, um com o Jefferson, e esse, pra você participar é muito fácil, gente, vale muito a pena você tentar, porque eu vi aqui não tem tantos adeptos participando aqui, não tem muita gente participando, então tá fácil de você ganhar. E quanto mais você fizer, mais chance você tem de ganhar também. É simples, você vai fazer um Pix para a chave 11977647222, 11977647222, beneficiário é Felipe, tá bom, gente? A partir de R$20, se você quiser fazer mais para ajudar o programa também, vai ser, porra, de grande valia, né? Vai ajudar muito a gente, mas você, a partir de R$20, você vai estar já concorrendo a esse sorteio desse oráculo de Vititingombo com o Jefferson e também com o Heron. Então são dois prêmios. Quanto mais você fizer, mais chance você tem de ganhar, gente. Então não perca tempo, vai lá, já vai começando a fazer o Pix aí pra você participar disso, porque como eles falaram já anteriormente, esse é um oráculo aí que abrange toda a sua vida, lado espiritual, material, amoroso, financeiro, familiar, e vai responder a todas as suas perguntas, tá bom, gente? Então vale muito a pena, você que tá procurando um caminho aí, tá aí o Vititingombo, tá bom? Então vai lá, 11977647222, a chave Pix, a partir de R$20 você já tá concorrendo, o beneficiário Felipe tá na tela, tá no comentário fixado, tá na descrição, é fácil de você tá aí colaborando com a gente e também participando do sorteio, e tá? E o contato dos convidados também tá na descrição. Vou passar o contato, né, deles aqui também, ó. Pra você que quer falar com o Jefferson, 11970653839, 11970653839, e pra você que quiser falar com o Heron, 95665-7766, tá bom? 95665-7766, tá? Eu quero que vocês expliquem, já que a gente tá falando de oráculo. Ainda não, vamos falar do oráculo. Tá. Esse oráculo de Vititingombo é um oráculo de ossos, mas ossos. Ele é feito com ossos do quê? Humanos. O que vai nele? É tudo que é osso. Ah, humanos, inclusive? Não necessariamente. Isso é um osso. E zimbo é um osso. Uhum. Que a gente joga o búzios. O búzio é osso. Uhum. Uma concha, né? É. Então qualquer tipo de osso você pode jogar.
É. Agora tem... você me pergunta assim, ah, um oráculo de osso com ossos humanos. Na nossa lei... É... É, não para nem... É feito com o próprio osso do bode também, né? Com o osso do bode. Na iniciação você pega o osso do bode e faz com que... Uma falangezinha. Pessoa... É que às vezes a pessoa acha que, ah, que se for um osso humano... Vai, tá mais, é. Vai dar mais magia, esse não, é o oráculo. Não, é osso, é osso, igual o Tato falou. O que vale é a sua ligação com o seu Koshikama e com o seu ancestral. Uhum. Entendeu? É isso. O resto é mais adorno, é mais para que a pessoa quer. Ou porque a pessoa quer ser mais trevoso, ou desse sentido. Entende? Porque o oráculo, esse negócio de engumbo, tem vários oráculos. Uhum. Não é só um. É vários, são vários. Vários, vários. Né? Então, cada um, cada família, cada ramba joga de uma forma. Né? Agora, em África, sim, usa a mão esquerda do Nganga, que morreu, outras... Dedo mindinho, tem oráculo que é um tipo um negócio que você aperta assim, ele vai pro céu e você detecta o que está acontecendo. É tudo vitite, tudo engombo. Vitite, qual que é o significado de vitite? Vitite é técnica, entendeu? Engombo é o próprio oráculo, tá. Entendeu? Aí Manson é tipo visão. Uma técnica oracular. É uma técnica oracular. Entendi. Eu queria que vocês me falassem sobre as promessas que as pessoas fazem a Exu dentro da casa e quando elas não cumprem, o que costuma ocorrer, ou se já vocês já presenciaram alguns casos desse tipo. Que provavelmente você, com mais de 30 anos aí nessa caminhada aí, você com certeza já deve ter visto alguma dessas coisas. Várias, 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 várias. Viu? É que assim. O que mais tem de promessa em casa é com a pessoa, com a própria entidade dela. Né? Meu Exu não gosta de fazer que prometem nada pra ele não gosta de pedir nada pra ninguém. Enfim, é bem diferente. Então, a pessoa em si, ela faz lá uma promessa pro Exu. Ela pega e fala assim, eu vou te dar tal coisa, Exu. E acaba não dando. E aí a hora que o estrala. Estrala feio. Conta pra gente por que estrala feio, fala aí. Uma situação que aconteceu foi uma pessoa que frequentava em casa e o Exu dela pediu pra que ela pegasse e fizesse um ritual pra ele, que fazia tempo que ele não comia e tal, nesse sentido, né? E eu sou um cara que eu não obrigo a pessoa a fazer nada. Sim, faz quem quiser. Inclusive, nem a pessoa pagar pelo ritual. Né? Que em casa eu não viso dinheiro assim. O negócio é. Claro que eu vou ser hipócrita de falar de dinheiro, que não gosta de dinheiro. Todo mas, enfim. E aí a pessoa pegou e não fez o quilo. E o Exu falou, eu quero tal, tal, tal coisa e você vai me dar. A pessoa, daí a gente pegou e passou a recado pra pessoa, olha, se o Exu falou isso pra você, né? E se você não dá, ele vai ferrar com você. O couro vai comer. Entendeu? E a pessoa, tá bom. Eu acho que a pessoa meio desacredita daquilo que ela tem. Sabe? É que na hora que a bunda tá doendo, é uma coisa. Quando a bunda para de doer, velho... E a pessoa tem mania de falar, não, é porque já tinha que acontecer, não foi o espírito, né? E o espírito é justo, né? Ele vai corrigir, ele vai fazer as coisas. Conclusão. Essa pessoa, ela perdeu tudo. Tudo que tinha conquistado com o Exu ou tudo? Tudo que ela tinha. Tudo. Foda, difícil. Perdeu tudo. Perdeu tudo que ela tinha. Exu tirou tudo dela. Tirou tudo, tudo, tudo. Até tudo. O casamento falou, né? O filho virou noia. Ixi, então é. Virou craqueiro mesmo. Agora não é craqueiro, não. K9, negócio assim. Ou não. É verdade. Você ouvia um moleque na rua zumbi. Assim, um moleque assim, ó. Na rua. Josi, ó. Entendeu? Um moleque que. Enfim. Acabou com a vida da mulher. Aí ela veio em casa, caralho. Falou assim, olha,
Meixo fez isso comigo e tal. Você não deu. Você que fez o pacto com ele. Você foi consequências. As consequências. Mas eu vou te ajudar. Aí fiz um ritual pra ela e tudo, né? Chamei o Exu, conversei com o Exu. Mudou assim. Mesmo assim, ainda o que ela tinha... Não voltou 100% ali. Exu mata a pessoa, joga a pessoa debaixo do carro. Exu faz coisas assim que as pessoas duvidam. É que depende da vertente, depende muito. Exu não fica falando, eu quero uma cartola, eu quero uma capa bonita. Não. Exu fala assim, eu quero essa pedra aqui. Uma suposição. Você pode me dar essa pedra aqui? Uma pedra. Né? Aí a pessoa fala assim, não. Tá bom. Às vezes ele não te vai estimar nada. Passa uns 3 dias, o cara vai lá, bate o carro e... Aí ele vai atrás da pedra. Vai com um cotoco de perna, né? Mas deixa eu te falar, Exu, ele vai pedir algo que está ao alcance da pessoa ou ele pode pedir algo que não está ao alcance e a pessoa não conseguir? Não. Ele vai pedir o que está ao alcance da pessoa. Exu nunca vai pedir algo a mais que a pessoa não possa alcançar. Nunca ele vai pedir alguma coisa que ele não possa alcançar. É um foguete, né? Não, um foguete, mas é um dia assim, vai. É que nem ele falou, vai, de uma pedra. Às vezes é algo que não tem ali ao alcance da pessoa, onde ele mora, vamos dizer assim. Sim. Às vezes tem que deslocar para outro estado. Claro, mas a pessoa, ela tem que ter... O Exu, ele é sábio. O Exu, ele vai testar você de qualquer forma. Ele vai testar você com uma questão, como eu falei, de uma pedra. Com uma questão de mulherada. Vai aparecer um monte de mulherada para você. Vai aparecer dinheiro. Vai aparecer várias questões pra ver se... E ele tá te testando. Ele quer ver onde você é competitivo. O meu tá me testando. Exatamente. Exu, ele vai fazer de tudo que pra que você se perca no caminho. E aí ele vai falar, não te falei que você não era bom pra mim? Eu te dei tudo e você... Uma coisa que eu queria que você fizesse, você não fez. Então, Exu, pra nós, como eu falei de DNA, ele quer que você seja um bom pai, um bom filho, um bom marido. É, verdade. Né? Chega meu pai, eu não tenho aquela pedra, pode ser essa? Ah, o cara entendi. Correu atrás, né? Então você vê, você vê como que muda esse conceito de Exu, do mal? Não, ele é o mal, porque o mal é relativo, o que é o bom pra mim pode ser... Mal pra mim. Entende? Então é aquilo. Ele chuta na sua vida pra alinhar você com seu destino. Pra que você seja uma pessoa melhor. Uhum. Não melhor pras pessoas. Eu quero que as pessoas se fodam. Se foda, né? Mas melhor pra, pros seus. Melhor pras pessoas que vêm até você. Entende? Porque ser sacerdote não é fácil, gente. Eu acho não. Não é fácil. Você tem que fazer tudo, se dedicar para a pessoa, quando a pessoa é sacerdote realmente, né? Se dedicar para a pessoa, tudo. E o momento que você fala uma coisa ou faz alguma coisa, você não serve mais. E a pessoa vai migrar e se migra, vai lá, tudo bem, vai, todo mundo. Eu passei por vários sacerdotes de Fá, várias coisas. Passei, nunca falei mal dos caras e tal, mas a pessoa chega e entra para... entrar num outro lugar ou pra se promover, usa você como escada, dizendo: mas lá não presta, mas fez isso, fez aquilo, fez. Cara, você ficou 10 anos com a pessoa. Ficou 20 anos com a pessoa. Eu tenho um filho na minha casa que tem 20 anos comigo. Eu ficou 7 anos com a pessoa. A pessoa nunca fez nada pra você que prestasse. Você é burro, né? E quando você fala de Exu como seu pai, tá? Antes que. O que significa isso? O pai é aquele que confia, é aquele que te protege, é aquele provedor. Então, por isso que a gente gosta muito de falar nosso pai, né? Porque às vezes as pessoas estão pensando que está romantizando Exu. Exu não passa não tem nada a ver. Não. Então, Exu é aquele, é o seu pai porque você confia. Então, você usa isso como reverência. E o ponto importante que o Tato falou é verdade, mas a pessoa pensa que... mas eu fiz só um pedido. O que é um pacto se não é um acordo entre ambas as partes? Então, não é apenas um pedido. Tudo que você fala pro Exu, ele...
pra ele é um acordo. Uhum. É um acordo entre trabalho. Você me dá tal coisa, eu te dou tal coisa, né? Lembrando que essa pergunta foi feita pela Thaís Azevedo, tá? Qual? A da promessa de show que eu fiz agora. Tem outra pergunta aqui também, mas antes vamos fazer um colaborador nosso. Vamos falar do Fabrício e o Bruno vai falar dele. Ah, sim. Beleza? Com certeza, meu brother. Vamos lá então, o Gustavo. Pode ser? Enquanto isso, pessoal, pode deixar no like, compartilhar na live, participando do sorteio. É. Tá fixado no comentário aí. Serão dois oráculos de Vitit em Gombo. Tá? Um com Jefferson e o outro com Aaron. Certo, Felipão? Isso. Dois oráculos de Vitit em Gombo, né? Pra saber, você pode fazer todas as perguntas que você quiser pra esse oráculo e você vai ter a resposta. Você participa fazendo um Pix no 11 97764-7222, é a nossa chave. 11 97764-7222. O beneficiário é Felipe. A partir de R$20, você já tá concorrendo. Você quiser fazer, tem aí o comentário fixado. Aqui, entra no comentário, você vai ver lá o prêmio e a chave, tá? Pra você fazer o Pix. Tem na nossa descrição também, clique em mais aí, tem na nossa descrição. E tem também na tela aí que você consegue ver que o Gustavo colocou, tá bom? Vamos falar então do Fabrício e daqui a pouco a gente tá de volta, é isso? É isso. Então vamos lá, fica com a gente. Bia, eu fiz a consulta com o Fabrício e nós dois juntos decidimos que o melhor trabalho para mim seria o da colheita junto à Santa Morte. Nesse trabalho, que é um trabalho lindo, eu fiz uma carta para Santa Morte. Eu fiz alguns pedidos para Santa. Um desses pedidos, que foi o meu primeiro pedido, na verdade, foi em relação a uma ação que eu tinha. Uma ação que eu tinha perdido já na primeira instância. E eu pedi para reverter na segunda instância. E a Santa realizou. Ela reverteu o pedido. Ela reverteu o processo. O outro pedido que eu fiz, né, foi em relação ao emprego, que eu queria muito arrumar um emprego. E a Santa realizou. Hoje eu já fiz a entrevista e já fui aprovada no dia seguinte e eu só tenho gratidão. Eu só tenho gratidão, o trabalho é muito bonito, a gente precisa ter muita fé. Eu sei que é difícil acreditar em algumas coisas, já faz um tempo que eu fiz o trabalho, às vezes você pensa que não vai dar certo, mas, gente, dá muito certo e é isso. Eu só tenho a agradecer. Obrigada. Fabrício, boa tarde. Nossa, o quanto eu queria fazer esse depoimento e mostrar, sim, para as pessoas que realmente é verdadeiro. É realmente incrível o seu trabalho. Eu estou encantada, maravilhada. Eu sou uma outra mulher, depois que te conheci, depois que eu fiz o trabalho contigo. Naquele dia, quando a gente marcou, eu estava tão ansiosa, que eu achava que era de noite, mas era de dia, era ansiedade demais. Isso atrapalha a nossa vida. E você lá conversou comigo, me acolheu, me explicou, tirou as cartas. Realmente eu tinha uma demanda, realmente estava dando tudo errado na minha vida. Eu tinha um relacionamento com essa pessoa, ela não me dava tanto valor como eu acho que eu merecia, e como mereço, na verdade. E você foi me orientando, me explicando, fizemos um trabalho, sim, com a Lilith, né, de trazer essa pessoa pra perto de mim. Olha, eu tô te fazendo o depoimento agora, porém, em 20 dias essa pessoa voltou pra mim, né, ela voltou, assim, com as mesmas manias, com as mesmas coisas, mas eu fui tendo paciência, eu fui me valorizando, eu fui melhorando como pessoa, e essa pessoa foi percebendo o quanto foi a minha mudança, né, eu também tenho que me amar, e com isso esse homem veio, esse homem tava longe, esse homem voltou pra meu lar. Ele nunca tinha ido embora de ver, mas ficava aquele negócio de ir, não vai, vou, não vou, ah, tem outra coisa pra fazer, essas coisas. Terminou que esse homem veio pra mim e me encheu de presente, de presentes incríveis, tá? Vou te falar, você fez o trabalho de abrir o meu caminho com a Santa Morte, meu Deus, minha Santa Morte, minha Santa Morte, minha Santa Morte. Olha, a minha vida se abriu, as coisas vão se encaixando, dando certo. Eu confiei em ti e entreguei pra ti, pra tu resolver. E junto com a Santa Morte, com a Lilith fez o trabalho amoroso, onde essa pessoa tá me amando a cada dia que passa. E a Santa Morte abriu os meus caminhos, onde foi tudo se encaixando, tudo dando certo na minha vida. E cada dia que passa eu tô apaixonada pela Santa Morte, tá? Muito obrigada. É com muito amor que eu faço esse depoimento. Mulheres, homens, pessoas. Vale a pena esperar, porque é um pouco demorado, porque realmente tem muita gente, né? A gente fica ansiosa, mas espere, confie, acredite. O Fabrício vai conversar com você, vai falar com você. E olha, e tenha fé, fé, fé no trabalho dele, porque eu sou testemunha viva de que tudo, tudo que eu pedi deu certo. Está dando certo a cada dia, a cada momento. Fabrício, gratidão, obrigado, obrigado Lilith, obrigado Santa Morte. Muito amor, com muito amor, com muito amor. É isso aí, vocês viram sobre o Fabrício Caboclo. E você que está
interessado em participar do ritual coletivo com o objetivo de abertura de caminhos financeiros, dinheiro rápido e inesperado, que é até dia 15/4 a inscrição no WhatsApp 92 994 30 8675, DDD 92 994 30 8675, Fabrício Caboclo, canal Papo de Bruxo no YouTube. Fefe, vamos voltar ao assunto aqui com Jefferson, com Heron. Tem uma coisa aqui interessante que eu vi no chat aqui. A Lara Rodrigues falou que tem. Me confirma se é isso mesmo, viu, Tata Guinder? Que você tem um espírito que come barata. Ah, esse é um cafioto. Cafioto seria equivalente aos erês da Umbanda, né? E tal, né? É outras coisas. Fora isso. Mas ok, mas é dentro da Quimbanda? É como eu falei, na minha casa tem espíritos. Tá, porque não precisa, a gente não precisa denominar só como Exu. Exatamente. Tá, é como se fosse. O pessoal chama de Quiumba. Não, Quiumba são espíritos Egum. De infortúnio. É uma coisa muito louca. Tem muita gente que fala que Quiumba, na verdade, é só espírito. Outra fala que é Quiumba, é espírito. Vamos lá. É que se perdeu muito conhecimento. Não que eu sou detentor da verdade, não quero passar isso para ninguém, mas o pouco que eu adquiri nesse minha trajetória, né? Então, Quiumba é o espírito dos infortúnios. Então, é a morte, a desgraça, enfim, várias coisas, maló, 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 né? Ou quenda, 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 vai embora, né? Então, esses espíritos, eles são... você convoca eles para que eles aflijam algo na vida daquela pessoa. Então, o Quiumba é isso. Para dar problema. É, para causar algum malefício na vida da pessoa. Ponto. Egum é tudo que morreu. Só que Egum vem de epíteto de Egungun. Egungun são ancestrais antigos. Entendeu? Para nós seria o Vumbi. Vumbi é uma comunidade de ancestrais. Entende? É uma comunidade de ancestrais que está contida no seu DNA. Então a pessoa tem problema lá com Vumbi. Então a pessoa tem que tratar disso para que ela tenha benefícios. Vumbi é muito preso a elemento terra. A gente fala de elementos. Então a gente é contido com elemento fogo, cabeça, o plexo, que é ar, água, estômago e terra, são os pés. Então, Vumbi é muito ligado a elemento terra e cabeça, fogo. Porque a cabeça que não pensa, o corpo padece. Entende? Então, a pessoa pode perder tudo por conta de um mau caminho que ele tomou, uma coisa que ele foi, enfim. Então, Vumbi é ligado a isso. Né? A pessoa tem uma ancestralidade lá, digamos assim, que o cara tenha lá na família dele um cara que matava muito e tal, e tal, e tal. E aí aparece esse espírito pra você cultuar ele, pra apaziguar, pra que a pessoa não faça a mesma coisa. Tá. Entende? Então, pra nós, o Exu é isso. Exu aparece na sua vida pra justamente... você não fazer justamente aquilo que ele fazia. Não que você tenha que ser santo, não é isso, gente. Mas fazer com que você seja uma pessoa diferenciada. Então, existe também pra você, você incorpora também, não só Exu, mas espíritos. Espíritos. Tá, e como é que é um espírito que come barata? Como é que funciona isso? Ele pede, como é que é? Porque a gente sabe de tudo. Não, ele pega na parede, largato. Não, mas eu falo assim, ele é algo... Por que que a alimentação, ele se alimenta? Não, ele não se alimenta, matéria? É uma coisa dele, é um espírito que vai fazer isso. Espíritos... Mas tem um sentido dele fazer isso? Eu acho que eles... É uma forma deles mesmo falar, eu tô aqui. Entende? Mostrar que não é você. Exatamente. É porque você não... Apesar que não precisa desses testes. Eu não testo ninguém na minha casa. Não testo ninguém. Só que eu venho de uma tradição que os espíritos eram testados. Tudo que você virava lá, você tem que se testar. Pra você saber se você tinha aquele negócio lá no corpo. Entende? Então, eles se testam. Né?
Ele já viu várias vezes. O Tato até impede, na verdade. É. Porque se deixar não, toda não, vez, é. O espírito quer ficar procurando. Quer fazer coisa não bizarrice, deixa, não deixa. Essas coisas aí, né? Pra muitos é bizarrice e tal. Só que, de alguma forma, eu acho que até se tivesse isso hoje em dia, parava muita coisa de pessoa fingir. De charlatanismo ali. Tá. Entendeu? Mas quem quer ser charlatão, filho, come até merda, né? Você tá ligado? Tipo nesse ponto. Ah, mas depende. Mas, tem coisa que acontece em casa. Você, você é selecionar quem tem um animismo e não tem. Mas quem quer ser charlatão e quer ganhar dinheiro, filho? Existe sim. Existe. Não, mas barato ainda é suave, pô. Se comer prego, essas paradas aí. Tá, tem gente que tá disposto. Eu come gilete. Então, pô. Será que é que pegar a gilete novinha assim? É por isso que eu tô falando. E não acontecer nada no meu estômago? Então, filho. Mas tô falando do inseto, por exemplo, o chicken cash. É que esse daí, ela fala, é por conta de um espírito criança, vamos se dizer assim, né? Seria um exumirim, vamos se dizer assim. Entendeu? Que exumirim, ele tem facetas. Exumirim não é qualquer um também que... É, porque ele pode gosta, tanto, né, vir falando normal, como aquela faceta de criança, como... Um disfarce ali. É, um disfarce, mas não é nada daquilo lá, não. E é pior que Exu, e né? E é pior que Exu. Exumirim, o pessoal fala que é complicado mesmo, né, mano? É pior. Você já trabalhou com Exumirim? Eu trabalho com Exumirim, ela tá falando de ser Exumirim. Ah, tá. O Ricardo Maran pediu pra falar da blasfêmia. Dos pontos de blasfêmia. A gente já falou algumas vezes sobre isso, mas se é dúvida, o Ricardo Maran tá aqui mandando, vamos falar de novo. Mas... Na minha casa eu não costumo cantar muito ponto de blasfêmia. Por quê? Se eu não acredito naquilo, como que eu vou cantar pra uma coisa que eu não acredito? Mas é pra. O ponto de blasfêmia, até onde eu entendi até hoje, ele não serve de fato pra você ofender aquilo. Mas pra você quebrar todo aquele paradigma social que já tem dentro da cabeça da pessoa, quando ela tá dentro da sua casa e mostrar. E aí você vai meio que dar uma. É como se fosse um primeiro passo à separação de quem vai continuar numa quimbanda, ou vai querer ir mais à frente. Entendo. E quem não vai. Você vai estar cantando algum ponto aí que vai estar criticando Cristo, vai estar falando assim. Atrocidades, vai. Cristo, Deus, toda essa parte sim. cristã. Né? Então, judaica cristã. É, a pessoa vai entrar ali, vamos supor, como eu disse pra você lá no início, que hoje em dia é difícil da gente conseguir explicar pra alguém sobre tudo isso, então, né? A blasfêmia é justamente como foi dito, tal, mas em casa tem outros pontos que, por exemplo, quando a pessoa vê Exu como diz, comendo fogo, fazendo coisa, falando coisas, fazendo coisas assim que a pessoa até então nunca tinha visto em outro lugar, fala assim, não, mas eu acho que ela tem até a crença, mas assim, eu acho que o ponto de blasfêmia, ele vai servir pra pessoa, ela rasgar um véu mesmo. Ela vai expressar que ele é livre, ele não tem nada. Como eu tô falando, não é? Os espíritos da minha casa são todos livres. Então vem um boiadeiro lá, dentro da minha tradição, ele não vai falar de Jesus, não vai falar de. Porque não tem nada a ver. Se vem um caboclo, ele vai falar de Ainairu, Tupã, né? Ayassa, Ayanga, ele vai falar das raízes do que ele é. Não vai louvar Jesus Cristo, não vai louvar. Entendeu? É nesse sentido que eu tô falando. Às vezes a gente canta assim, dependendo como que tá, o contexto, porque depende do contexto do culto. O culto vai começar, então tem cantigas de ataque, tem quizuelas que você tá atacando alguém, quizuelas de defesa, quizuelas para abrandar, e tem também essa questão de você também fazer as blasfêmias. Tem sim. Eu, como eu fui falando, eu particularmente não faço muito, mas faço também, claro. Um bom quimbandeiro faz, né? Certo, vamos lá. Tem do Murilo aí, ó. Pode ler, Bruno. Tô ficando cheio do meio. Boa noite a todos. Pergunta para os convidados o que eles acham sobre o sacrifício de gato ou outros animais domésticos e se ele pratica. Um abraço, tô sempre aí. Abraço, Murilo, BSP. Então, tem muita coisa que a pessoa ela tem que entrar dentro de uma quimbanda para ela saber o que se faz realmente. Aham. Entende?
tem como a pessoa saber. Se você não se sentir confortável pra responder isso, porque assim, a gente tem lei vigente. Se você não se sentir confortável, você não precisa responder. Isso é práticas que não se deve falar, né? É que tem aquele mito, né? Que a pessoa, não adianta uma galinha, tem que ser um gato. É, no livro a pessoa fala isso, mas é. É, só pega o ossinho e tal, né? Tem toda aquela questão mística que a pessoa acha que é só aquilo que vai resolver e não tem nada a ver. Mas, gente, é que assim, eu vou falar, o pessoal de casa é fogo, né, também. Todo mundo. Não, toda pergunta tem, é válida. Cara, né? tem lugar que faz. Claro! Porra, pronto. Sim. Tem lugar que faz, tem feitiço que tem é necessário. Que exatamente. É, assim, agora, se eu, o Bruno, ele concorda, é outros 500. Eu não concordo, mas assim, quem sou eu? Foda-se, quem tá fazendo faz, ó, tá ligado? Mas eu não concordo, mas assim, dane-se. Exatamente. Tá ligado? Tipo, mas tem lugar que faz. Que... Mesma coisa a questão de osso. Pô, tem lugar que tem. Tem lugar que tem osso. Tem mais coisa, gente. Rótulo de joelho. É, rótulo de osso. Tem coisa aí que se for usar fresco mesmo, tem até... Se for correr a fundo... Exatamente. Por isso que fala. É um culto que não é pra qualquer um. Verdade. E tem coisa que você não pode ficar vomitando senão, a torta à direita, porque senão você perde o segredo, você perde todas as coisas boas que tem no culto, uhum. Ou você vai pra cadeia, né? É o que eu tô falando, né? Tipo, igual a gente também tava falando lá no começo, porque a pessoa, às vezes, tem muita gente que usa, não sabe nem do porquê tá usando um osso ali. E aí ela usa aquele osso pra chamar atenção. Claro, não tô jogando indireta pra ninguém. Mas tem muita gente que usa disso pra mostrar que em banda é trevosa, que tem mais poder, uhum. Pra descredibilizar obrigado, Tato. Os outros cultos, sim. Como se só a Kimbanda fosse boa, assim como... Já vi coisas maravilhosas acontecendo na Umbanda, no Candomblé de Angola, fui recentemente também. Maravilhoso, então... É isso, né? O Paulo Renan aí, ó, perguntou se... O nome do meu primo. O Heron... É seu primo? Não, o nome dele. Hã? É o nome do meu primo, não é ele não. Ah, família Paulo Renan... não entra nessa porra nunca. Paulo Renan perguntou se o Heron... se você lembra dele do Central dos Concursos. Mandou um abraço pra você aí. Lembro Paulo sim. Paulo Renan. Na época que eu tinha feito o curso da Polícia Civil... É isso mesmo, ele falou. Então ele mandou um alô pra cima, se quiser mandar um abraço pra ele, fica à vontade. Ah, um abraço aí, obrigado, Paulo, por estar acompanhando aí, estar assistindo. Você tem cara de polícia, mano. Tem cara de polícia. Aí depois fui mexer com o defunto, né? Fui fazer tanatopraxia, larguei. Não, mas você não virou não, né? O quê? Polícia? Não, policial não. Mas tem cara, não tem? Na época eu saí... Já parece baleando os outros. Quer dizer, saí não. Fiz o curso lá até o final, né? Pra preparar e depois... Cheguei até... não chegou a pagar a prova, mas depois... Pro Japão. O André Lanhelas, que tinha feito a pergunta lá em cima até do Tata Anderson, então, vou falar outra. Tata, o que o senhor acha de cuidar de Exu dentro de casa? Vale pra vocês aí. Essa aí também é uma coisa que sempre de casa, tipo assim, a pessoa pega ali o seu assentamento e leva pra casa dela, é isso? Cultuar ele dentro de casa. Sim, ah, tá. Compreendi. Então, se Exu tá dentro de você, gente. Exu tá dentro de você. Você é Exu e Exu é você. É que as pessoas não entenderam ainda... Né? Porque assim, claro, como eu falei, cosmovisão, eu não sou uma pessoa arrogante, nem quero ser presunçosa. As pessoas são presunçosas, elas querem colocar goela abaixo aquilo que você acredita, e não é assim. Cada um acredita no que ele quer, certo? Uhum. No que eu acredito. Exu é expansão, é dentro de você, certo? Se você, pra nós, Exu é pai. Se é seu pai, pra quê? Por que você não pode cuidar de Exu dentro da sua casa? Por que você não pode acender uma vela? Por que você não pode dar uma bebida? Alguma coisa que a pessoa queira dar para aquilo? Para aquela energia, entende? Então, para nós é liberado. Tem que cultuar mesmo. E qualquer espírito... Tem que ter um espaço ali para o espírito, né? Entendeu? Cuidar dele. É claro que tem aquilo. Tem coisa que a pessoa... Quando você fala assim, as pessoas... eu acho que também tem... acho que... não pensa direito. Porque, ele então pode... Aí o cara vai começar a cortar galinha, fazer um monte de coisa, fazer maldição dentro de casa. Lógico que aquela negatividade vai plasmar dentro daquela casa e a pessoa não vai conseguir banir aquele espírito. É isso que acontece. A pessoa não é iniciada em nada. Não é iniciada em nada. Fiz um jogo, falou que era do tranca-rua e começa a acender a vela preta dentro de casa.
Exatamente. Vai num toque, vai lá, começa a desenvolver aquele espírito, ele vai falar, acendo uma vela, eu gosto de uma cachaça. Aí você começa a cultuar com segurança. E é importante mesmo dentro de casa, também acho. Na minha casa mesmo tem um espaço que é só dos Exus ali. E não é debaixo do tanque, não é debaixo da escada. Mas a pessoa trata Exu que nem cachorro, né? Mas então, às vezes, muita gente não tem ali. Vamos supor, a pessoa às vezes mora com os pais e os pais complicam essa situação. Então ele tenta fazer ali na maciota. Ah, ainda na sala que esquece. Nesse contexto, sim. Claro que a pessoa vai agradar lá. Por isso que a gente tem outros tipos de ritualísticas. O cambiá. A gente pode plantar dentro do cambiá, ou do macuto, ou qualquer um outro espírito. Tem um bonequinho que a gente faz de madeira e tal, que a gente planta um Exu ali dentro, com todas as cargas e tal. Há um assentamento? Um mini assentamento. Como a nossa empacamento aí, né? Né? A empacamento. A empacamento é um assentamento. Entendeu? A gente chama de Impaca Manson ou Impaca Manson Fua, o olho do morto. Além dele servir como cordão umbilical de entoto, cordão umbilical da terra, que liga você até ao seu ancestral. Tudo que tem de força vem debaixo da terra, dos nossos ancestrais. Então, aqui, vamos supor que ele está lá no Japão. Ele não pode levar lá o Kushikama dele, o assentamento dele, para o Japão. Ele leva a Impaca. Ele vai cortar em cima da empaca representando o assentamento dele. Entendi. A gente tá tendo. Tá com fã aí no chat ali. Borracharia. Deixa ele falar. Não, um não, pouco. Não tava falando dele, não. Tava falando dos outros. Tá. Hoje tem fã. Hoje Se tem fã. Pros... Que, não, mas. Jogar de Vasco. Hein, Ligo, mano. O pessoal vem com cada termo. O pessoal tem que entender, mano, que a gente tem que passar algumas propagandas. Não, que nem nós passamos propaganda, vocês foram no banheiro, tomaram uma água, a gente bateu um papo do que tá acontecendo. O pessoal não entende, cara. A gente já cansou de falar. A questão é que tem gente que é burra. Não fica passando propaganda pro convidado aqui dentro, gente. A propaganda aparece pra vocês. Aí o pessoal, com o convidado fica constrangido com propaganda. Que propaganda vai ficar constrangido? Propaganda que vai falar com macumba? Imagina. Você fica constrangido com macumba? Imagina. Só vocês ficam no passo. Banheiro, tomar uma vinha, imagina. Descansar um pouco. E outra, vocês têm que fazer divulgação. Não, mas os caras não tem custo fazer. Custa tudo. Não, aí o pessoal fala que o convidado fica constrangido com propaganda de macumba. Não, fora que vocês ainda também têm outro trabalho, pô. Tem todo o esforço de vocês aqui, não vai pôr uma propaganda. Não, não, mas é. Desencana isso aí. O Bruno já tinha feito do Murilo. Não, que eu tava lendo aqui enquanto vocês estavam conversando. Mas tem uma coisa interessante, né? Que a gente tava falando sobre você cultuar ali Exu dentro da sua casa, não. É que as pessoas, que nem você falou da cosmovisão ali, mas eu também vejo uma parte assim. Se eu vejo o Jefferson falando lá. Ele falou, leva aquilo ali como uma verdade absurda. Meu primo mesmo. É. Aí, ó. É, que a pessoa não tem a visão que leva você como tem. Uma, leva como jeito, uma verdade absoluta. A verdade absoluta. Ele não vai atrás de... Ele não vai atrás de entender se você pode ou não, qual o risco. Entendeu? Ele só vê o que você fala. Se você falar, ó, não, a partir de hoje não pode mais cultuar Exu em lugar nenhum. Tem pessoas que não vão cultuar mais Exu em lugar nenhum. Entendeu? E é assim. Porque a pessoa não entende. Ela quer... Hoje em dia tá muito complicado, porque as pessoas querem escutar o que ela quer ouvir. Uhum. Ela não quer entender o que o outro faz. Entende? Ah, da Umbanda, cultua assim, então tá legal, tá bom, você gosta de da Umbanda, não faz, não cultua Exu dentro de casa, beleza. Mas a minha cultua Exu dentro de casa. E mas é a visão do Jefferson. Eu não posso impor pro cara, você tem que fazer assim, tem que ser assim. É isso. Hoje é dia especial, já deve ter até saído indo embora, já, pessoas... porque não dura. Mas assim, o Paulo Renan tá aqui, ó. Cara, como que a vida é muito louca, né? Você tá falando que se lembra dele, né? Você entrou no concurso. Lembra? É meu primo. Daí, ó. Não acredito. Juro. Aí, de primeiro grau, hein? Qualquer aula? Que legal. Teu primo dá aula? Não sei qual foi a fita lá. Ele dá, não, ele junto, era... Na central de concursos ali da República, ele é uma escola preparatória para as pessoas que querem passar no concurso público. E no caso, eu tinha feito para entrar na Polícia Civil na época. E ele também estava fazendo. E ele também estava. Inclusive, inteligentíssimo, né? Ele passou na prova da militar, passou na prova do SAP e estava aguardando
da Polícia Civil. Não, da Polícia Civil ele ia prestar também, mas ele queria fazer TJ. Aí, que era mais, esquece. TJ já nada. Era bem mais difícil, eu não sei se, o que ele seguiu. Espero até hoje. Espero que ele tenha passado pra ter alguém lá dentro, né? O primo certo que deu na família, tá ligado? Tem gente, cara. Tá ligado aquele gente. Lá que a sua mãe chega e fala assim, ô, oh, aí você aí, ó, fica em casa usando droga, fumando maconha, e tem o primo lá fazendo pra polícia, tá vendo? Tá vendo, Felipe? Tivesse seguido no caso, não. É, tem uma pergunta aqui, ó. Já tem, ó, quem fez foi o Marco Silva lá em cima, Michael mesmo. Já tem assentamento de Exu e Pombagira. Entrando na Quimbanda Congo, preciso de um novo assentamento ou se mantém o assentamento que já tem? Então, a gente não vira impedir nada de ninguém. Não tira nada de ninguém. O problema todo é que dentro das nossas tradições a gente não coloca a ferramenta, os garfos. E não é porque a gente trocou, não é não. Porque assim, dentro do nosso Cuxicama come todos os ancestrais daquela pessoa. Quando você coloca uma ferramenta, um tridente, alguma coisa assim, você faz com que aquilo tenha individualismo daquela energia específica. Ela só serve para aquele Exu. E Exu é individual. Uhum. Quando você nesse sentido. Se você der uma coisa para ele, se você pegar... Tem Exu, se você pegar o copo dele e dar para outra pessoa, ele pega e copo, quebra o copo e te ferra depois. Caraca. Exatamente isso. Entende? Então o Exu tem individualismo nesse sentido. Quando você chega, joga aquela carga ali, acabou, é dele, você não pode mexer mais para outros ancestrais. No nosso caso, a gente vai pegar toda a sua ancestralidade. Então você pode ter mais de um Exu. Você pode ter Pombagira, só que a Pombagira são espíritos femininos, é uma cunda separada, um assentamento separado. Mas aí você pode ter vários outros espíritos que vão vira ali naquele cuxicama e comem todos juntos. Uhum. Entendeu? Porque aí você não separa o poder que você tem canalizado. Você não fragmenta o poder. Uhum. Entende? É nesse sentido. O legal é que a cunda vai crescendo. E ela vai crescendo. Ela tem que crescer. Crescer e ficar gigante. Mas algumas pessoas perguntam por que, que tem a cunda masculina e a feminina. Mas é que é pra trazer o equilíbrio, né? Se a pessoa só... Tem que ter as duas. Se ela não puder ter a outra, ela tem que ter as duas. Olha, gente, eu vou falar. Tô chocado até agora. Do quê? Do Paulo? Pô, de 489 programas, alguém da minha família aparecer. E eu tenho certeza que não foi nem por mim. Foi porque ele postou. É, eu postei no meu Instagram pessoal, onde eu tenho ele. Senão ele não ia saber. É pra você ver o nível familiar da minha pessoa. Um abraço, Renan. Tamo junto. Um abraço. Caralho. Isso é bom, mano. Isso é bom, velho. É. Isso é bom. Faz é bom. Anos que eu não falo bem. Isso é bom. Você é para os verdadeiros. É. Pô, o Cuca nunca entrou na live. É. Mas falou que... Mas o Cuquinha, se a gente se der bem, o Cuquinha vai andar com a gente. Ele falou que se for de futebol, ele entra. Tem que assistir mais, fala agora. Primeira e começa. Ah. Eu ia estar estudando, caralho. Ele ia até ser um foda aí da live. Já foi embora mesmo. Vamos passar mais um colaborador nosso, mas antes eu vou falar de novo do sorteio, Bruno. É, vamos falar sobre o sorteio, Felipe, porque assim, são 10h15, a gente vai passar esse colaborador. Vamos dar até que horas pro pessoal fazer o Pix pra fazer o sorteio, que a gente tem mais um e pra gente encerrar com o Rodrigo aqui no relacionamento. Até vamos fazer até 10h30 o sorteio. Então, ó, a gente vai passar. Ah, o Felipe vai falar sobre o sorteio, pessoal, presta bem atenção. Vamos passar mais um colaborador, vamos voltar. 10h30, a gente vai voltar. Eu vou passar um colaborador, o Felipe vai sortear. Quem ganhou vai ser encerrado o sorteio. E a gente vai sortear porque a gente tem tempo aí. Tem estacionamento que é até as 11 aí, tá bom? Então a gente vai falar, vou falar agora sobre o sorteio novamente. Você, galera, tem quase 300 pessoas na live. A gente vai pra 300, volta, vai pra 300, volta. Então, primeira coisa que você tem que fazer é deixar seu like. Você que não deixou o like já tá muito caminho errado. Mas apesar que eu não julgo porque eu faço isso também. Às vezes eu tô assistindo e esqueço de deixar o like. Não, também, assistindo, é bom também sempre lembrar. Mas se a gente também tá lembrando, porra, aí tem que deixar o like. É importante, verdade. Então, deixa o like aí, você que tá na live já, esqueceu? Vai lá agora, deixa o like. Você que não se inscreveu ainda, inscreva-se. E vamos falar pra você agora novamente do sorteio. Gente, o sorteio de hoje são dois jogos de Vitingombo. Ah, o que é Vitingombo? É um oráculo de ossos. E é um jogo feito pelo Tata Nguindê, que é o Jefferson. E outro pelo Tata... Cuvula. Tá, aqui é o Heron. Então, gente, vão ser dois sorteios. Duas pessoas vão ganhar.
tá? É, esse oráculo responde sobre qualquer coisa da sua vida, tá, gente? Qualquer coisa da sua vida. É, se você tiver com algum problema, ele vai apontar, vai te falar, você vai ter conhecimento, vai poder ir atrás pra conseguir tá fazendo, solucionando isso. Se você quiser saber sobre a sua espiritualidade também, ele vai apontar muitas coisas referentes à espiritualidade, ancestralidade, o porquê a tua vida talvez às vezes não esteja andando, você tá vendo ela procrastinada, parada. Esse oráculo vai te ajudar. Como é que você faz para participar do sorteio? Você faz um Pix, tá? A partir de R$20 na chave 11977647222. 11977647222. Tá na sua tela, tá no comentário fixado, tá na descrição. O beneficiário é Felipe, tá? E você já vai estar automaticamente participando do sorteio. Quanto mais você fizer, mais chances você tem de ganhar, gente. A partir de R$20, novamente a chave 11977647222. Felipe é o beneficiário, tá bom, gente? Então vamos fazer lá que você tem muita chance de ganhar até 10h30, às 10h30 eu encerro. Então você tem 13 minutos para participar do sorteio. Às vezes tá com aquela coisa na cabeça aqui agora. Participa ou não participa? Se já tá nessa dúvida, participa. É, porque às vezes a pessoa vai ganhar, a pessoa que precisa. É verdade. Um direcionamento do oráculo, muda toda uma vida, né? Muda mesmo. E aí, esse cofrinho, vamos encher esse cofrinho. R$20, pô, baratinho. Não, é porque às vezes a pessoa. É barato? Você paga R$15 numa Coca numa conveniência, cara. Coca-Cola. Paga mesmo, mano. Raiva. Paga R$20 a mudança da sua vida. Cara, picuíba ainda. Às vezes é R$20. Porra. Às vezes é R$20 uma mudança na sua vida, como disseram. Você paga o que foi, Bruno, que você falou? Pô, eu paguei R$19 uma Coca em Carapicuíba. 19 gols? Caramba! Não, mas paga. Carapicuíba. Tá louco, meu. Dependendo do lugar. Era for... Coca aí. Mano, tô até chorando, velho. Tô até chorando. Se for uma conveniência lá. Não, era mega esfirra, pô. Puta que pariu, velho. Foda. Ele tá chorando. E na padaria, 19, mano. Pelo amor de Deus. Então, galera, participe você também aí do sorteio. Aproveita, porque é o que eu falei. Tá na tua cabeça. Isso, meu irmão, às vezes tem outra. Às vezes você tá aí com algum, como você disse, do Kiumba. É o espírito ali atrapalhando, falando o quê? Não faça, não faça. Às vezes faça. É só um conselho, a pessoa às vezes nem tem um problema. Tem muita gente que acredita que tem, né, Tato? Então, tenta, vamos lá, gente. Vamos fazer aí então. 11977647222, a chave Pix, beneficiário Felipe, tá? Se você quiser o contato, contactar direto também o Taten Guimbe, que é o Jefferson. Telefone, gente, 97065-3839 97065-3839. Você acha o Instagram dele, é o seguinte, você põe arroba aí, NZOW, você já vai achar o primeiro da lista, o Jefferson, tá, gente? É que o Instagram é bem complicado mesmo de falar o nome, mas você acha lá, NZOW, você já acha o Jefferson. E você que quiser o contato do Heron também, 95665-7766 95665-7766 arroba bruxo.eron.d.lucifer, tá bom? É o Tata Kovula. É, vamos passar então os mistérios enquanto o pessoal faz o Pix, ô Gustavo? Claro mesmo. Então solta aí. Minutex. Como? Um Minutex, pode deixar no like o pessoal aí, pode compartilhar na live. Vamos lá, Gustavão. Apresentamos a você um universo mágico e poderoso, os mistérios de Madame Lenormand. Em uma época em que o esoterismo era dominado por homens, ela se destacou por suas previsões precisas e sua habilidade ímpar na leitura de cartas. Com 36 cartas plastificadas e efeito pintura a óleo, cada uma representando o poder feminino, os mistérios de Madame Lenormand é uma verdadeira celebração da sabedoria e beleza das mulheres. O design moderno e amplo de cada carta é uma obra de arte que captura a essência e a força de cada mulher representada. Não perca a oportunidade de se conectar com a sua espiritualidade e descobrir os mistérios que Madame Lenormand tem a revelar. E aí, galera, você viu agora aí os mistérios, né, gente? É um deck completo aí com 36 cartas, 100% plastificadas, envernizadas, laminadas, pra você que é iniciante ou já é uma pessoa que usa, trabalha com oráculo aí, com baralho cigano, tá bom, gente? É um jogo, um deck, na verdade, sensacional. Você não vai encontrar um deck tão bom com o valor que ele tem. É muito acessível pra qualquer pessoa esse deck do... Você viu de Madame Lenormand, né? Mas na verdade tem 6 decks, né? Tem os mistérios de Maria Padilha, os mistérios de Zé Pilintra, os mistérios do Baralho Cigano, os mistérios das bruxas, os mistérios de Lúcifer e os mistérios de Madame Lenormand agora. E ele vem acompanhado também desse guia do iniciado aqui,
que você vai saber o significado das cartas que tem nele aqui, a interpretação, né? As perguntas que você deve fazer, as palavras-chave, o naipe da carta, o planeta. Ele é muito completo, também monta para você como você tem os modelos de tiragem para você já começar também a praticar. Consagração do baralho. Então você que é iniciante vai usar muito o livrinho. Você que não é uma pessoa que já trabalha com oráculo vai adorar o baralho, porque é um baralho que, cara, flui muito bem na mão de qualquer oraculista. Como a gente flui? Já perguntou isso pra todos que vieram aqui que mexiam com baralho, e o pessoal realmente fala que é o melhor baralho que já tinham mexido, tá? Então você encontra todos esses que eu falei, Mistério de Maria Padilha, de Zé Pilintra, do Baralho Cigano, de Lúcifer, das Bruxas e Madame Lenormand, no site www.osmistérios.com.br, www.osmistérios.com.br. Acesse lá e compre, que a última vez que eu entrei tava menos de R$60 esse baralho, hein, gente? Vale muito a pena, tá bom? E como flui? Tem um vídeo do pessoal jogando aí que o negócio é impressionante, Felipe. Do que você tá falando? Vou te falar. Pelo amor de Deus, hein? Diogo Gregório achou que ele ia ser citado. Mas está sendo citado. Ele tinha perguntado lá em cima o porquê do seu nome. Então já. Você explica para ele aí. O que acontece, tá te detonando, né? Tá me dentro da Kimba. Ele tá falando coisa pesada. Tá falando que o Bahia é casado com a mulher. Quê? Ah, isso é mentira, coisa, né? Que não é irrelevante. O que falar acontece? Por que você ocultou o Diego Herrage? Ah, mas você pode falar sobre o nome. Aqui lá você tem um nome de iniciado, né? Então, no meu era Bruxo da Noite. Como eu trabalho com luciferianismo, eu colocava Bruxo da Noite, eu falei assim, por que não colocar o meu nome? Então eu coloquei Bruxo Heron. E depois eu coloquei Bruxo Heron de Lúcifer, pra abranger as duas vertentes, né? Aham. Só por isso mesmo. Não tem... E aí, se eu colocar Tatenganga Kuvula, como eu também tô no YouTube... Todo mundo me conhece como Bruxo Heron de Lúcifer. Bruxo Heron. Uhum. É a mesma coisa o Tata. Todo mundo conhece ele mais como o Tata Jefferson. Uhum. Todo mundo. Quero jogar com o Tata Jefferson. Jefferson Alexandre. Uhum. Agora, poucas pessoas conhecem o Tata Nguindê. Mas conhece o Tata Jefferson. Que aí, sim, ele é uma pessoa muito conhecida. Então, por isso. Porque, um exemplo. Se eu mudar até agora, colocar Tata Nganga Kuvula, que é o pai me levantou, que é o significado do meu nome, uhum, de iniciado dentro das sessões de Kimbanda Congo, é por isso, basicamente isso. Então eu deixei pro Cheirão de Lúcifer. Até porque não é o nome ali que vai me fazer, e é importante deixar ali o que as pessoas já estão acostumadas, senão depois a pessoa nem me acha, mas só por isso, só. Mesmo porque eu também falei pra ele, não muda seu nome não, seu nome é forte. Verdade. Lá, pra comunidade que você atende, você vai mudar, você pode cair o pessoal que te segue e tal. Você podia agir com, não dizer como egoísmo, mas só pensando ali, muda, tá ligado? Você pensa no próximo também, tá ligado? Sim. Se você for ver a pessoa entrar na minha página, olha lá, minhas primeiras publicações, tinha até a bandeirinha do Japão, tava lá, era um Kimbandeiro. Uhum. Depois que eu me iniciei, Bruxo da Noite. Aí depois Bruxo era um de Lúcifer. Então tem tudo... Mas basicamente é isso. O Diego. Já arrumei lá já. Foi eu aqui, né? Bateu ele sem querer. O Diego ia rajar. E é a segunda vez, mano, com o cutuelo do canal sem querer. Mas eu já arrumei lá, já arrumei. O problema do Diego. Ô, Felipe, tem uma pergunta aí pro. Você tem alguma pergunta? Pode falar, não? Pode falar. Pro Jefferson e pro Heron, eles podem responder também. Na visão de vocês, qual é o caminho que a Kimbanda está tomando? Tem muita gente que fala que tá indo pra um caminho meio perigoso. Como que vocês... Como vocês têm a visão de mais expansão? Então, ela tem o caminho de expansão. Agora é a bola da vez, é a Kimbanda. Como a Jurema já teve uma bola da vez, o Ifá... Entende? Cada um teve seus momentos ali. Teve seus momentos. O pico hoje é Kimbanda. Quando você fala de Kimbanda, o pessoal fica alvoroçado e tal, porque é um negócio que todo mundo quer praticar. A gente vê pelo canal aqui, mano. Quer fazer, entende? Só que assim, é uma coisa boa, porém, se a pessoa não tomar cuidado, ela vai se quebrar. Kimbanda é o culto que as máscaras caem. Kimbanda é um culto que a pessoa, se ela não for pro negócio, eixo vai matar. A pessoa mata mesmo. Isso não. Entende? É isso. Então, se você
for pra um lugar que vai te prejudicar, nem entra, nem vai. Nem fica onde você tá. Só por ser curioso, só por... Não, nem vai. Entende? A Kimbanda não é pra curiosos, então. Não, é pra curioso. É por isso que é importante, a pessoa vai no toque, conhece, tem certeza? Tem certeza? Até o Exu fala, você tem certeza disso? Porque depois que você se inicia, né? Às vezes tem pessoas que ferram a vida todinha porque ela não tem compromisso, então vira moda, né? Igual a Kimbanda, você vê que hoje tá na moda. Fora essas brigas de ego, porque as pessoas dizem, ah, minha Kimbanda que é a verdadeira, que segue a raiz, minha Kimbanda que é isso, quem não quer ficar com o fuzil de Exu hoje em dia? Você vê o cara lá com o fio de Exu. É o poder, entendeu? Né? Porque você, poder, o cara, né, acha que é o poder. Então, é muito bom. Esse crescimento é bom. Divulgar, tirar a gente da marginalidade em termos de que não é isso que o pessoal fala, de matar criancinha, essas coisas e tal. Mas também é perigoso, né? Porque aí chega as pessoas que agem de má fé. Que só vai querer seu dinheiro, só vai querer usufruir da pessoa, cagar na cabeça da pessoa e tá pronto. Entendi. Ó, galera, seguinte, são 10h27. Três minutinhos só. Três minutos pra você fazer o sorteio. Pra gente fechar o sorteio. É, você que não fez, faça. Eu já te falei, tem negócio na cabecinha. E fica lá, não vai dar pra você. Nesse não vai dar pra você, você perde a chance aí, como disse o Heron. Às vezes sabe uma coisa que é pra tua vida aí, que você deixou passar. Então, a chave Pix 11977647222. 11977647222, o beneficiário Felipe Torres. É um oráculo de ossos, tá? E você vai ter... São dois ganhadores, gente. Então aproveita, faz que não tem muita gente participando. Faz que eu tenho certeza que você pode ter uma chance alta de ganhar. E é por videochamada, né? Como é que funciona? Tanto presencial como videochamada. Vai depender da pessoa, a pessoa que escolhe. Então, você pode tanto estar lá presencial ou videochamada, gente. Você vai estar concorrendo a 20 por 20 reais. É um jogo presencial, que pode ser presencial. A última vez que eu fiz um desse aqui presencial foi... Quanto que era? 300 ontem. Foi com o Compini, né? Porque era presencial. Então, bom, 20 reais ainda você está concorrendo a um jogo que pode se tornar até presencial aí, dependendo de onde você morar. Então vale muito a pena você participar. Chave 119-7764-7222, beneficiário Felipe Torres. Para você também é presencial, vídeo, chamada, como é que é? Ah, como for da preferência dela. Também? Vamos aí, dois eu... aí. Ah, vai poder também ser presencial. Não tem problema. Beleza. Não. Beleza. Vamos falar do membro My Love. Pra gente encerrar essa parte de colaborador. E tem o... A gente volta já com... É, a gente já vai fazer mais umas perguntas, mas a gente volta já fechando o sorteio. Então, aproveite pra fazer agora, hein, gente. Vai lá fazer o sorteio, vai lá fazer o seu Pix agora, a partir de 20 reais, tá bom? Vamos lá. E se você quer aprender tarô de verdade, do básico até a sua primeira leitura, eu te convido a fazer esse curso. É um curso que vai ser dado aqui pros membros do canal. Então, se você não é membro... Se torna membro neste programa aqui, ó, de membros, que tá aqui embaixo aparecendo. E se você não faz parte deste programa de membro, você tem a oportunidade de fazer o upgrade do seu programa de membro para você também fazer parte do nosso curso de tarô. O nosso curso de tarô tem material didático, grupo de WhatsApp, aulas ao vivo e aulas gravadas, aonde você vai aprender tarô através de um dos melhores cursos do Brasil. Vamos lá, galera, são mais de 15 mil alunos que passaram pelas minhas mãos e a grande maioria deles saíram lendo tarô. Então, eu espero que você também consiga aprender as maravilhas dessas cartas fazendo leituras para autoconhecimento, processos divinatórios e também atendimento a outras pessoas. Vem comigo, se inscreve agora no programa de membros, torne-se um membro nesta categoria que está aparecendo aqui embaixo e você... vai, com certeza, aproveitar muito essas aulas. Vem com a gente. Isto é Tarô, o novo curso dentro do canal. Isto não é podcast. Até lá! Voltamos, Shalom. É isso aí, Shalom. Vocês viram sobre o Membro My Love. Então, você quer se tornar Membro My Love, qual é o benefício? O benefício é que você vai ver esse lindo aí do Bruno Cássaro ministrando a 16ª aula sobre tarô. Certo, Fefe? É isso aí. Então, se torne Membro My Love, ajude a gente e faça esse curso aí, que eu tenho certeza que você não vai se arrepender. E as outras aulas estão lá também? Todas salvas na aba...
Aula de tarô. Aula de tarô. É isso aí. Pra quem é membro My Love, então a partir de R$29,90 por mês. Esse curso custa de R$1.000 a R$1.200. É um curso de tarô aí. O Bruno Castro já formou mais de 14 mil alunos. Tá na então você pode participar com a gente aí também. E siga ele no Instagram, arroba Bruno Camudo, S-A-R-O, Bruno Castro, tá bom? Um abraço pro Bruno Castro, tamo junto. O sorteio tá encerrado. Tá encerrado. Né? Enquanto isso aí, tem algumas perguntas aqui também. O Roots People fez outra. Tata, pedir algo a Exu e não pagar, tem quais consequências? Já falou, né? Mas é possível cultuar Exu sem saber o nome. Vamos essa então. É possível você cultuar um Exu sem saber qual é o seu Exu? Então, muitos cultuam Exu sem saber que Exu existe na vida dele. Já cultua sem nem saber? Sem saber. Então, quando o Exu, ele tem assim, uma coisa muito forte, ele pega e fala pra pessoa, você vai ter que ir pra algum lugar, mano. E te leva você pra algum lugar. Aí chega lá e vai jogar, vai orientar, ver qual que se... aquele Exu e tal, e aí vai ter um nome e tal, e aí vai cultuar o Exu, entende? É assim, mas muitos que começam e a primeira... nem sabe. Uhum. E a primeira preocupação é o nome, às vezes cultua o espírito, depois se preocupa com o nome. O nome, né? Praticamente vai lá no vamos toque, dizer assim, conhece, que nem o... sente a força. É coisa fictícia, o nome é coisa fictícia, porque na realidade quando você fala mesmo, né, ó, Exu, como é o seu nome? Ó, meu nome é Pedro Henrique, não sei o que lá. Eu nasci no dia tal, morri no dia tal, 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 tal. Hoje em dia não se pratica mais isso, é muito difícil, uhum. Entende? Então você vai dar lá um nome fictício pra pessoa lá. Uhum. Ó, o seu Exu é tal, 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 porque trabalha disso, faz isso, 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 isso. Pronto. E aí a pessoa vai cultuar e pra ver se realmente aquilo vai dar resultado na vida da pessoa. É que as pessoas querem um nome, tipo, fodástico, tá ligado? Ah, verdade. Aí às vezes ela recebe, vai, vamos dizer um Exu aí com um nome aí que você saiba. Mas vamos usar o exemplo do Felipe. Que ele... Mas eu não conheço. Falaram que... Não, eu sei que você não, mas aí. Exu do Ludo. Do Ludo. O Felipe podia muito bem chegar e falar, porra, mano, esperava um nome mais foda, tá ligado? Mas ele foi pesquisar, foi saber do que se tratava, e estudou, tá ligado? Tipo, não é o nome que vai definir algo ali, entendeu? Claro, falar real, nem sei se é mesmo, viu? Tô falando porque me falaram. Não, sim, não, sim. Não, só sim. Pra deixar claro, pessoal. Mas eu tô falando, tipo, se você fosse atrás e saber. Sim. E saber qual era o seu Exu, vai. E aí o Jefferson fala pra você, ó, seu Exu do Ludo. E, tipo, você pode falar pra ele ali. E ele simplesmente fala, ah, não gostei, não quero mais agora, seguir nesse caminho. Agora, o que pode acontecer, nome, vamos dizer assim. Se a pessoa, ela detecta esse Exu, e aquele Exu, com muitas vertentes falam, ah, esse Exu não é seu. Uhum. Entende? Não é que esse Exu não é seu, é porque a pessoa deu um nome que não comporta aquela energia. E aí a pessoa pode ter alguma coisa ruim mesmo, alguma defasagem na vida, alguma coisa cultuando. É como se diz, cultuar errado. Uhum. Porque tá cultuando uma coisa que não está energeticamente favorecendo você. Não é o culto errado de, ah, eu faço isso, isso e nada acontece. Não, você tá cultuando certinho. O negócio é que essa energia não comporta com você. Entende? É assim. Galera, eu vou fazer mais umas perguntas aqui do chat, tá? Mas eu já vou anunciar. Vou anunciar os ganhadores? Não, vou anunciar no final. Que é anunciar no final, pessoal, você fica aí. Tem uma do Felipe Rocha aqui, ó. E. Felipe Rocha? Pode fazer, viu? Felipe Rocha, que é nosso membro, inclusive. Aí a pergunta dele fica em destaque. Ajude a gente a se torne membro aí do canal, certo, Fefe? Uhum. Eu tenho uma dúvida. Se eu jogar o oráculo e der caminho para a Kimbanda, eu sou obrigado a me iniciar? O que acontece se eu não me iniciar mesmo tendo caminho? Não é obrigado a iniciar. O culto é livre, é a sua escolha. O culto é livre. Uhum. Iniciação é um algo a mais. Tá. Iniciação é um algo a mais. A não ser que a pessoa tenha uma necessidade por saúde, alguma coisa assim. Porque nem todo mundo, apesar que na minha vertente você se inicia, você já se transforma em um sacerdote, né? Uhum. Porque africanismo é assim. Não tem esse negócio de ficar 2, 3, 4, 5, 7 anos para ser sacerdote. É claro que a pessoa, como eu já disse, a pessoa vai ter que aprender tudo para poder exercer o sacerdócio. Mas tem pessoas
que se inicia por conta de saúde. Mas por que isso? Porque a pessoa vai ter que fazer saculupemba direto. Saculupemba seria um ebó, fazer um sacudimento, tirar aquela negatividade. Mas aquilo é ancestral tão forte na vida da pessoa que se ela só vai conseguir tirar de sua vida no momento que ela se inicia. Mas não é obrigado, não é... Eu tenho pessoas na minha casa que vão ter... E pra mim tá tudo bem, chamo de filho, chamo de iniciado, de amigo e tal, e pronto, acabou, não tem essa coisa. Você não é obrigado. Como eu falei, tudo que é obrigado é ruim. Sim. Quando você obriga uma pessoa a fazer uma coisa, você já tá fazendo com que a pessoa faça uma coisa que ela não queria. Então... Ó, tem uma pergunta aqui do João Lucas, tá fazendo há bastante tempo já. Tata, fale sobre sua visão do rumbé e a importância dentro dos cultos. Abraço de Cuiabá. Ah, rumbé. Rumbé se usa no candomblé, né? Rumbé é... Candomblé? São, se usa no candomblé. Então, rumbé é aquilo. É você, posso dar licença? É o meu mais velho. Entende? Educação, postura? Educação, postura que você tem que ter. Entende? O candomblé tem muita hierarquia. Na quimbanda já não tem tanta essa hierarquia. Como eu venho do candomblé, então eu tenho algumas filhos que me chamam de pai. Eu sou babalaô também, né? Então, meu pai e tal. Por afinidade, porque eu não obrigo. Nada obrigado é bom, como eu já te falei. O negócio é que a pessoa tem afinidade com você. Meu pai e tal, o meu mais velho. Então, posso meu pai? Entende? Isso chama rumbê. São uma educação que você tem dentro da sua enzó, do seu templo. Entendeu? Que vem dos mais velhos para os mais novos. Os mais velhos vão ensinando os mais novos a ter aquela educação. Entende? Para que não seja um oba-oba. É isso aí. Ó, tem aqui do Alan Mondin. Dá pra saber quem é meu ancestral no jogo? Dá, claro. Respondido. O Kimbandeiro Padeiro mandou aqui, ó. Fiz uma consulta e o mestre me falou que meu Exu é uma tança. O que eu posso esperar em minha vida, considerando que esse é meu Exu e minha pombagira é a sete saia? Lembrando que acabei de conhecer o caminho e não entendo quase nada ainda. Tudo que eu sei e ouvi aqui no Istone Podcast. Não, ele pode trazer benefícios na vida da pessoa. Só que aí tem um ponto interessante até aqui, que ele falou até, ó, já informaram pra ele que o Exu dele é matança e tal, ele deve ter feito algum jogo e tal. Informaram pra ele. Existe uma dúvida que fica, a partir da hora que você sabe o seu Exu e você não alimenta, não o cultua, a tua vida começa a parar, um andar pra trás? Porque aquela coisa, quando você não tem o conhecimento, é uma coisa. A partir da hora que você tem... Então, o oráculo, ele vai te orientar. Beleza? Tranquilo. Você só vai saber se aquilo realmente está vívido na sua vida, se aquilo vai trazer ao respaldo, quando você começa a cultuar. E como você cultua? Desenvolvendo ele. Se você não desenvolver ele, como que ele vai poder te associar, te trazer os benefícios? Não vai trazer benefício nenhum para você. Pelo contrário, ele pode até trazer negatividade na sua vida. Porque você cutucou uma coisa, ficou uma ferida aberta. Entende? Que tava em stand-by, ele tava parado. Exatamente. É aquela coisa, chamar até o espírito. O Murilo, exatamente, o Murilo fez a mesma pergunta logo enquanto tava falando aqui. Ele falou, né, o fato... Porque uma pessoa foi procurar, de fato, um despertar espiritual. Exatamente. E aí ela... Se você for procurar... Porque, assim, como eu falei, como você tem problema de ancestralidade, uma ancestralidade pra nós seria o Exu. Uhum. Entende? Então, você tem um problema com o seu ancestral. Então, o jogo, ele vai falar assim, ó... Aqui, você tem um problema com o ancestral, sim, com problema de bebida. Um ancestral seu bebia muito, fazia isso. E de alguma forma isso plasmou no seu DNA. E aí a pessoa fala, realmente meu avô bebia, realmente meu pai bebia e tal e tal. Então, você tem que ter um acordo e esse ancestral acaba sendo um Exu da pessoa. Compreendeu? É isso. Legal. Eu vou anunciar os ganhadores pra gente já ir partindo também, né? Quem ganhou aí o jogo com
O Tata Ingde, é isso? Ingde. Foi o Rafael Araújo Silva, tá? Rafael Araújo Silva ganhou o Tata Ingde. E com o Tata Kuvula, é isso, né? Com o Tata Kuvula, também conhecido como o Bruxeron, foi a Olga Maria Lima da Costa. Olga Maria Lima da Costa. Maravilha. Ganhou aí com o Tata Kuvula. Isso aí. Parabéns a todos aí, mano. Parabéns. Aí, obrigado pra quem participou, né? Que ancestrais abençoe abundantemente. E pra quem não ganhou e quer fazer o jogo, gostou do papo aqui com o Tata. A Tassiane tava, né, pro perguntando. Eu botei ali o contato de telefone também, né? Na live, tá ali na nossa descrição, já tá o contato de telefone deles também. Mas eu vou repetir aqui pra vocês. O do Jefferson, que é o Tata Inde, é o 97061, né, gente? DDD 11 97065-3839, tá? O Bruno vai editar aí? Você consegue editar? Calma aí, peraí. O Bruno vai editar aqui, gente. Peraí. E... calma que depois eu vou fazer uma pergunta aqui. Deixa eu só ver uma coisa aqui. Enquanto isso, você vai deixando o like. 11 9. Isso. 11 9 7 0 6 5. Calma aí, 11 9 7 0 6 5. 3839. Tá. Tá, esse é o do Tata Ingrê do Jefferson. E tem o do Heron, que é o 11 9 5 6 6 5 7 7 6 6. Foi. Tá. O Kim Bandeiro Padeiro, ele segue aqui falando que o Exu Matança pediu um padê, aí não tem condições, mas assim que tiver ele vai fazer. Já a Pomba Gira não pediu nada, está tentando entrar para a Quimbanda, mas a única que tem perto dele, o mestre custa muito a responder. Tá? O Felipe Rocha disse: tem mais uma última dúvida. Sei que a Quimbanda cultua Exu Pomba Gira, mas o que difere o espírito Exu de um preto velho, caboclo, por exemplo? O que define se um desencarnado vira um Exu ou um caboclo? Interessante. Mas acho que é um pouco tem a ver com a vida que ele teve, né? Exatamente. Exatamente. Se o cara foi um índio, ele provavelmente vai virar um índio. Ele vem naquela linhagem. Se o cara é um índio, ele vem numa linhagem. São os cabocãos de Exu, né? Uhum. Seu Pantera Negra, seu Exu Gato, esses Exus de que fala de mata, essas coisas nesse sentido, né? Se bem que... Mas aí ele é um Exu ou ele também é um Exu. Era um caboclo? Na Umbanda ele poderia ser um caboclo? Na Umbanda ele pode ser um caboclo. Por exemplo, assim, no Candomblé a gente tem um caboclo chamado Caboclo Iru. Esse caboclo, tudo que ele come, quando ele vem na matéria da pessoa, ele come cru. Você dá galo cru pra ele, no dente, enfim. Tem muita... Sim, sim. Certo? Por quê? Porque é uma particularidade dele. Entende? Cada um vai ter uma particularidade e tal, né? Uhum. Não tem muito assim... O espírito, ele faz o que der na cabeça dele, desde que a casa comporte para que ele consiga. Se você for na Umbanda, chegar para um preto velho lá e tirar o terço e falar para um preto velho quimbandeiro, ele vai pegar e xingar, fazer maldição, fazer um monte de coisa. Você chega na Umbanda, ele lá tá com o terço rezando Jesus Cristo, falando de bendição, só coisas boas, só o anjinho. E não é bem assim. Entendeu? É isso. Falando isso, amanhã, pela tarde, às 2 horas da tarde, a gente vai estar com o Wagner Borges aqui e com o Ragu também. A gente vai estar falando sobre pretos velhos, tá, gente? Vai ser o tema central aí, pretos velhos também. Vai ter alguns mantras aí, algumas músicas. É bem legal você acompanhar. Amanhã a gente vai ter dois programas. Um às 2 da tarde e outro às 7h30 da noite, tá bom? Agradecer ao Claudio aí que mandou o superchat. Falou: aprendizado desde o início, muito bom. Ouvir o Tata e o Heron falar. Gratidão. Obrigado, gratidão. Obrigado aí, Cláudio. Vou pedir as considerações finais aí do Heron. Do Heron, primeiro. Bom, agradeço a oportunidade de estar aqui conversando com vocês. Foi um papo muito produtivo, né? Agradeço também ao Tata, que é o meu iniciado. Quer dizer, meu iniciado não. Já inverti os Acontece. É o nervoso, né? Eu sou iniciado, ele é o meu Tata. Agradeço ao meu mais velho por vir aqui, porque
Não adianta você falar de ancestralidade e vir sozinho, sendo que você traz ali a sua raiz, né? A gente tá podendo trazer essa oportunidade para todos aí que tá conhecendo, que a gente quer usar isso, a internet, né? A pessoa lá, ah, dá uma vela pro seu Exu, peça ali, dá tudo que você tem que é uma vela, começa, que Exu dá caminho. Então eu falo isso para todo mundo, quem quer caminho não precisa chegar lá em cima, começa de baixo, fala assim, ó, o que eu tenho, meu pai, é isso, ó, tem essa moeda. Uhum. E assim você vai crescendo. Culto à ancestralidade traz equilíbrio, paz, segurança, né? E é isso que a gente precisa. A guerra tem que ser interna. E se alguém tiver alguma guerra, que nosso Exu cuide dela, né? Legal. Considerações finais do Queria agradecer Tata a Hinder. Vocês pela oportunidade. Agradecer Tateron por me chamar, né? Agradecer a minha esposa. Agradecer ao Tatinha que veio aqui. Agradecer todo o Ninho da Serpente, todos os meus filhos, todos os nossos iniciados da casa. Sem vocês não existia, verdade. Não existiria Tata em Jindê. Não há pai sem filhos e não há filho sem pai. Então, agradecer vocês por dar essa oportunidade pra gente aí. Gratidão, vocês são... Gratidão a todos os irmãos. Pemba! A gente espera vocês aqui em outras oportunidades também, viu? Bruno, suas considerações finais. Ah, agradecer a todo mundo que participou da live aí, né? Que contribuiu de alguma forma aí, ajudou o podcast. Agradecer ao Jefferson, ao Heron também que tá com a gente aí, todos aqui do estúdio aqui. É isso aí, galera. Os agradecimentos foram feitos. Eu quero também agradecer a você que participou, você que esteve conosco aí do início ao fim, né? Participando da live, comentando, deixando aí a sua mensagem. Obrigado aí por você também que participou via Pix, você que ajuda o programa, você que gosta do programa. A gente teve alguns fãs na live aí hoje, mas aí o Bruno não falou uma coisa muito importante hoje, que eu acho que até é uma coisa que os fãs vão gostar, os fãs, eu digo os haters, né, vão gostar de ouvir. Você tava comentando ultimamente, Bruno, nesses últimos dias, sobre o podcast, né, cara? É. E aí eu queria que você comentasse novamente aí, porque o pessoal que é hater aí gosta quando você fala isso. É, pô, a gente tem que, na nossa humilde colocação aqui, né, o pessoal tem que entender que literalmente se tornamos, se tratando do assunto, com modéstia à parte, né, obviamente tem um Deldeb, tem outros canais também, é um dos maiores podcasts ocultista aí do Brasil, se não o maior, certo, Fefe? É isso que você queria ouvir? É isso que eu queria ouvir, né, não é uma coisa que... É, mas, poxa, o pessoal... Infelizmente. Porque aí eu comecei o saco, tá ligado? Aí... Infelizmente a gente tem que falar. Mas aí você tem que. Obrigado. Claro, tem que agradecer, não tem como não agradecer. Já, a toda a aula. Não, não esqueci, óbvio que não. A toda a aula que foi dada aqui, a todo o papo que foi. Meu, a cada explicação, detalhe, porque eu acho que foi de muita valia. A gente nem acabou falando de todos os artefatos que tem aqui, mas eu acho que a gente vai ter outras oportunidades pra gente conversar, falar sobre isso. Eu gostei muito da participação aí do Tata Indê, do Heron também. O Heron ficou de falar mais, mas a gente vai trazer aqui pra você poder falar mais também, se soltar um pouco mais, a gente saber um pouco mais sobre essa tua caminhada, essa tua trajetória, história. Obrigado, Jefferson. Obrigado, gratidão, Heron. Gratidão, meu irmão. Pela presença de vocês. Espero vocês aqui em mais oportunidades, viu? Sim, com certeza. Um abraço também aqui pra Cida, pro Tatinha, que tá aqui também, né? Gustavo, que fez toda a câmera, tá aqui com a gente. José Alcântara foi embora já. Rafael, que não pôde vir, espero que amanhã ele esteja aqui. E é isso, né, Bruno? É isso? É. Então é isso, galera. Somos o início, o fim e o meio. Fomos.